Legal que eu não apareci. Legal, minha câmera bugou, galera. Ah, cadê minha câmera? Mano, minha câmera tá desconectada. Pera aí, gente. Ops, cadê eu? É literalmente o meme, mano. Cara, na moral, gente, eu não sei por que que eu não tô aparecendo. Cadê a minha câmera quando ela é pra aparecer? Deactivate, activate. Finalmente eu esqueci de ligar as luzes. E aí, gente, como é que vocês estão? Começamos meio mal, mas vambora. Como é que vocês estão? Tranquilos? Homem invisível, verdade. Hoje eu tenho que estar invisível, né, mano? Tem que conseguir tentar ganhar esse negócio, mano. Vambora, mano. Eu acho que eu não ganho. Nossa, se eu ganhar vai ser loucura. Eu vou chorar se eu ganhar. E aí, gente, como é que vocês estão? Como é que foi o dia de vocês? Oh, é a primeira live de tarde há muito, muito tempo, mano. Tipo, a primeira live desde muito tempo, cara. Tipo assim, no período da tarde. Eu só fazia live no meio-dia e tudo mais. Boa sorte hoje lá, valeu, Tia Ju. Obrigadão, obrigadão. Tô bem, tu também, tô bem, Scott. É, quero apostar se Ninjas vai ganhar. Gente, você vai ter aposta. Vai ter aposta sim. Vocês querem apostas? É, se eu vou ganhar ou se eu vou ficar no top 10? O que vocês querem? Acho que tu ganha, eu acho que não, gente. Tem literalmente o Dr. Biscoito no jogo, mano. O cara, ele é o mestre do PvP, cara. Top 10? Top 10, né? É muito improvável de ganhar. Então, tipo assim. Quem, nossa, top 10 é melhor. Vai jogar o quê? Nunca ouvi falar disso. Hoje vai rolar um evento, galera. Eu vou explicar pra vocês. É um evento chamado The Artek Games, que foi desenvolvido pelo Artek, que é um youtuber brasileiro. E, mano, basicamente é isso aqui, ó. Deixa eu pegar aqui pra câmera. Basicamente é isso aqui. The Artek Games. A maior batalha da história. 24 criadores, um ganhador. Um ganhador. Daí, vai ser hoje. Esse aqui sou eu, tá? Pra quem quer saber, esse aqui sou eu. Daí, o evento tava sendo preparado, né? E esse aqui. Esse aqui foi a arte de anúncio. Olha isso, que bonitinho, cara, que bonitinho. Na moral, um dia eu vou comprar uma peruca branca, gente. Um dia eu vou fazer um cosplay do meu personagem bem, bem legal. Mano, vai ser muito, muito massa. O que vocês vão fazer? Vamos fazer PvP? É basicamente isso, vão ser 24 criadores. A gente vai coletar baús no mapa, vai se preparar e depois vai ser tipo um Battle Royale, é tipo um Fortnite. Daí. A área vai fechando e daí todo mundo vai se enfrentando até se restar apenas um. Então, cara, vai ser doido. Eu nem preciso pintar o cabelo, galera. Pra falar a verdade, eu acho que com o passar dos anos, a chance de eu ficar com o cabelo branco é muito alta, porque eu já tenho muito, muito cabelo branco. O que ganha o vencedor é só pelo conteúdo, gente. Não tem nenhum prêmio, mas tipo assim, eu quero ganhar, velho. Eu quero muito, muito Se ganhar. tu ganhar, tu platina. Se tu ganhar, tu platina? Como assim? Eu platino o quê? Ah, o cabelo? Eu sou lerdo, gente, desculpa. Não, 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 gente, eu não pintaria o meu cabelo, não. Eu não sei, no futuro, quem sabe, mas hoje em dia não. Eu também. Vai lá no salão do Mike, é verdade, hein? Cara, ô. Ia ser louco ir no salão do Ramon. Do Mike lá. Nossa, ia ser doido. Aquela é salão do Ramon, né? Tipo, é logo do Ramonzinho lá, né? Não sei. Ô, não aconteceu muita coisa, né, nos últimos dias do QSMP, né, galera? Tá todo mundo saindo pra viajar, tudo mais, tá todo mundo fora. Tá meio paradinho. Viu o título da live do Fit? Não. The Room.
Eu acho que vamos dar uma parada lá, vamos dar uma parada lá no lore por um tempo. Glória a Deus, mano. Cara, amém. Muita coisa rolando. A melhor é bom ter uma pausinha de vez em quando. Nossa, velho. Feliz Nível, Richards. Não, gente. Parou, cara. Na hora, o Richards deve estar tá lá na live do Tazer, não tá? Tá lá, mano. O Richards tá literalmente na live do Tazer, cara. E parem de tentar encontrar o Richarlison. E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Véi, eu tô ansioso, mano. Tô ansioso, cara. Eu não sei o que a gente joga enquanto isso, mano. Eu não sei se a gente joga um HG. Você botou pra controlar ele? Você botou bot pra controlar ele? Ah, velho. Os códigos acabaram? É por causa das eleições, galera. Eleição não vai ter código. É, não vai ter código atacando nas eleições. Eu não sei quantas vezes eu já falei isso. Ai. Dá pra jogar enquanto faz live? Claro, claro. Ai, ai. Nossa, imagina. A pessoa tem que ter dois cérebros, mano. O que achou da teoria do gag? Não consegui ler, gente. Não tô tendo tempo. Se eu tivesse lido, eu teria respondido lá. Eu não tô conseguindo, gente. Eu não dou conta de tudo. Ah, eu vou sobrecarregar, mas tá bom. A gente pode jogar uns HG em servidores. Eu não sei se tem algum servidor que tem HG hoje em dia. Hunger Games. Servidor 1.20. Cara, eu não acho que não vai ter. Foda-se, eu não vou treinar pra HG não. Foda-se, caguei. Você sabe P ou skill do servidor? Se você souber. É, de qual versão, skill? Se não for da 1.9 pra cima, não dá. É o Hunger Games antigos. Todo mundo vai pro Fish, pro meio, pegar baú e sai correndo, sabe? É exatamente isso aí, Stopper. Não tem sopa. E aí, Sofia, como é que você tá? Bem-vindo à live. Joga bingo pra relaxar antes da grande partida. Não, bingo. Mano, que vocês gostam de bingo, velho? A teoria do gag tá no server do Discord Ninjas. Eu sei, eu sei, Marco. Eu vi que você mandou, eu vi galera conversando sobre. Só que eu não tô tendo tempo, gente. Fiquem relaxados. Ó, controla a ansiedade. Que quando eu for ler, se eu for ler, eu respondo lá, tá bom? Tô controlando a ansiedade. Que eu também tô controlando a minha e tá um pouco difícil. Eu estou bem ansioso. Relaxa. Eu vou ler conforme o meu tempo for indo. Top 1 hater do bingo, nunca vi isso. Cara. Mas é. Quem que abre uma live na Twitch pra ver bingo, mano? Oi, eu vi um negócio muito louco aqui no Twitter. Que o Twitter agora meio que lançou um jeito novo de fazer post, mano. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu não sei se todo mundo aqui usa o Twitter, eu acho que a maioria usa. Acho que vocês vão curtir isso aqui. Ó, eu tô aqui fazendo um Twitch, eu escrevo assim. Eu boto uma imagem aqui, deixa eu botar a imagem. Essa imagem aqui. Beleza. Daí, eu não sei como faz pra. Aqui, ó. Eu escrevo embaixo da imagem. Escrevo mais, daí eu boto aqui o Phelps doidão aqui, ó. Pera aí, não foi. Mano, não tá indo. Aqui, ó. Phelps. Eu acho que dá pra. É, dá pra pôr o texto mais embaixo ainda. Tipo, dá pra. Deixa eu testar isso aqui. Ah, mas não funciona ainda. Não tá. Funciona assim quando você abre. Legal, mano. A evolução das threads chegou. Pois é, dá pra. Nossa, que organizadinho, mano. Curti, curti. Muito massa. Ah, é verdade. E o LGJ, não sei se todo mundo conhece. Ele vai narrar, mano. Ele vai narrar. Ele tá. Ele vai narrar a partida, velho. Vai ser bem legal. Vai ser bem legal. Galvão Bueno. Ah, não. Ai, ai. Tô animado, hein, gente. Que se. Mano, nossa. Joga Wordle? É verdade, hein? Wordle, uma boa jogar enquanto estamos esperando. Tá. Wordle, mano. Isso aqui é propaganda? Não tem como tirar? Alguém sabe? Acho que não tem como tirar, né? Deixa aí.
Não faz sentido ter, não ter propaganda também. Eu esqueci que tu é gringo. A gente vai jogar todos, provavelmente. Faz tempo que eu, não, que eu jogo isso aqui. Ok. Pera aí. Eu vou conseguir, gente. Pera aí. Deixa eu pensar. Urina? Ué, uma palavra? Eu pensei numa palavra que tem cinco letras diferentes. Urina. Em português é ureia. É muito bom, ureia. Porque, ó, tem três vogais, U, I, E. Igual ureia. U. Não, ureia tem quatro. Então, tipo, não é tão boa. Mas tá bom, funcionou. O R acertou ali. Tá, não pode. A, E. Tem que ser O. A ou. A ou. Ramps. Tem que pegar. Tá, o A tem, então a gente sabe que o A tem. Meio. Talvez só. Eu não vou ver o chat pra não tomar spoiler, pera. Ai, pera. Pera, gente, tem que pensar. O R provavelmente ou é aqui, ou é aqui. Não, pode ser aqui também. Rhine é urina. Sim, urina. Eu lembrei por causa da palavra ureia. Você consegue? Mano, eu tô com medo, porque eu não, eu sou burro, então eu tô com medo de ser julgado aqui na live. É porque faz tempo que eu não jogo isso aqui, gente. Ó. Não. Confiamos você. Você vai ser julgado. Ah, bom, bom. É porque. Nossa, ainda mais palavra em inglês, né, mano? Show. Nossa, mano, palavra em inglês é foda, cara. Ai, caramba, mano. Acho que. Mano, é muito difícil porque não tem como você botar a letra ali no meio. Eu queria que tivesse como. Loops. Mas eu acho que não. Tem R, mano. Não tem como ser loops. A gente tem que pensar em palavras que tem as letras que a gente já viu. Que é R, A e S. R, A e S. R, A e S. SAR. Plus. Não existe essa palavra em inglês. Acho que não vai ter nada com zar no final, tipo sar. Porque assim, faria um pouco de sentido ser assim no final. Mas não sei. Jar? Vim, não. Não, não faz sentido de ser jar. Furi, vai? Mano, não tem nada a ver, galera. O que vocês estão falando? Tá, o S pode ser no início também. Só foda-se, vamos ter. Ou esse aqui, ou esse aqui. Tá, então se o S é aqui, o A não é. Tá, calma, galera. Eu não sei. Tá, o O não é. O I e o. Então aqui. Is. Tem, não, aqui não tem como ser vogal. Porque o A é o único. A, I, O, U.
Não tem como ser A, então aqui não é vogal. Então tem que ser SLA. Alguma coisa assim. Is. Calma, é, não é L, não tem como ser L, verdade. Verdade. Mano, mas pera, ST seria sem, não. SFSD, scary. Tá. Is. Acho que pode ser este. Não. Cara, que difícil, hein, mano. Eu sou meio burro pra isso. Não é burrice, é tipo falta de prática, né? Start? Nossa, se for isso, velho. Não é start. Não é start. Não é start. Se a gente usar start, vai ser a última, gente. Strab? Não. Isso, não, isso. Não tem como ser outra letra, né, aqui, né? Stray? Cara, tu é. Mano, a Tina mandou brava. Não, não é Stray! Straw, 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 Straff. Strab. Pode ser Strab, mas não sei qual que é o significado desse negócio. Straw, Straw. Canudo, mano. Vambora, vambora. Let's go, let's go. Não, eu vou ir com a ajuda do chat, tá bom? Não sou bom com isso aqui, não. Termo. Um de termo, então. Agora eu não quero ver o chat, eu quero fazer Into sozinho. water, man. Kidney stones, Tá? not Calma. cool, right? Ureia. Aí, ó. Deu bom. Já rolou o evento? Gente, vai ser às 6 horas. E falando nisso, logo logo eu vou ativar o negocinho aqui, peraí. Timers, timers. Tá, ele tá resetado. Quando der, exatamente daqui 2 minutinhos eu ativo, peraí. Ué, do nada você mudou aula, Lilia. Base. Não, vai, ajuda aí, galera. Ajuda aí no chat, ajuda aí no chat. Vocês estão jogando com. Ah, não tem como. Caraca, mano, como assim? Você acertou cedilha, velho. Foice. Nice. Vamos pro outro, cadê dueto? Ureia. Vamos lá, acertamos já três o primeiro. Mano, os caras é muito bom no chat, velho, na moral. Testa raios. Deixa eu pensar um pouquinho, galera. Já já leio o chat. Quando precisar de ajuda, eu leio o chat. Pilar. Não, não tem nada a ver. Viola. Ó, acertei dois no segundo, tá bom. Tá, não tem a areia.
Não, não tem A, galera. No segundo não tem A. E também não tem R no primeiro. Aveia? Cara, pode ser, hein? Não, aveia não é. Aveia já descartou nos dois. Freia? Mas não faz sentido ser freia. E também R não tá. O R tá descartado nos dois também. Pera aí. Agora o counter reinicia. Pronto, temos um counter rolando na tela. Prontinho, temos um counter até o horário da live começar. O evento, né? Na verdade, é 1 hora, na verdade. Mas vamos deixar aí. Porque assim, 18 horas todo mundo vai entrar no servidor. Daí, 18h30 começa todo o evento, entendeu? Então, tipo, meia hora antes a gente já tá bom. Baleia. Não, não. Baleia. Ba. Não, não tem como ser não. Não tem L. Não tem espaço também. Deixa eu pensar. Ai, ai, para. Creia? Não tem como. O R não tá. O R tá descartado nos todos, galera. Deixa eu pensar sozinho. Pera aí. O R não pode. O V tá descartado também. NN tá com sede de. Ué, mas você comprou água? Ah, comprou água. Foi mal, foi mal, foi mal. Que evento, o nível do Richards? Não, galera. O Dare Tech Games. Tá no título live. É tipo... Vai ser um Hunger Games. Não tem relação com o QSMP. Vai ser um Hunger Games muito, muito legal. Vai ser com vários YouTubers, velho. Vai ser bem legal. Joga depois contexto. Contexto é muito massa. Contexto é muito massa. Eu vou jogar, vou jogar. Tá, dá a mão, peraí. Eu vou liberar pra vocês mandarem músicas, eu acho. Hoje, eu acho que hoje vai ser legal ter músicas. Toggles. Tenta aí, gente. Acho que liberou pra vocês enviarem músicas. Enviem aí. A música tá um pouco alta, não tá? Acho que foi. Tá liberado pra vocês enviarem músicas, vocês podem mandar aí as músicas de vocês. Deixa eu pensar aqui. Não sei, gente, me ajuda aí. Ideia? Ou é uma boa, hein? Não é. Mas descobrimos idolá. Ido. Não é A. A e do. Mano, o que que é? Isso aqui vem, tipo. Ídolo, é verdade, é ídolo. Nossa, sou muito burro. Tá, agora a gente tem duas chances para descobrir o primeiro. I hope you enjoy the stream. I hope you enjoy the stream. Ateia? Ah, pode ser. Não. Eliminamos o T, pelo menos. A meia ou a peia? Pode ser a meia, mas a meia é alguma coisa, gente? A meia é alguma coisa? Vocês têm certeza disso aqui? É a última chance. Foda-se, sai. Não é. E existe essa palavra. Provavelmente as vogais não repetem, é, pois é. Nem sei o que era, mas tá bom. Ah, era cheia! Era cheia. Contexto. Tá. Barco. Água. Carro. Porta. Avião. Cidade. Nossa! Oh, nice, vambora. Fumaça. Prédio, casa, policial. Oh, por que que não tá mostrando no chat? Pera aí, cadê? Pera aí.
Agora sim. Vai mandando as músicas aí, galera. Bairro. Pneu. Poluição. Já mandei. Scott. Não tem como. Nem a gente tem como dar zoom. Zoom? Tá, beleza. Nossa, não dá não, dá não, dá não. Dá sim, dá sim. Dá sim, dá sim, deu sim, deu sim. É, ó, deu bom demais, ó. Batata. Rua. Centro. Ô, centro. Praça. Periferia. Ligar, lar. Lugar, parque. É um lugar no centro do... era parque! Vambora! Jogos anteriores? Vamos jogar um aqui aleatório, vai. Pegar um aleatório aqui. Casa, cidade, praça, porta, mesa, lar, peixe. Não tem nada a ver, mas tá bom. Porta, cidade, casa, lar e praça. Mano, de novo apareceu propaganda, velho. Ah, é porque eu mudei, né? Tá bom, tá bom. Faz sentido. Madeira. Maçaneta. Porta, cidade, casa. País? Gente, mas é porta. Não, eu ia falar que país era muito longe, mas faz sentido agora. Não, não fez sentido, mas tá bom. Porta, cidade, daí do nada vai pra país. Portão. Distrito. Lugar. É, algum lugar, país, porta, cidade. Brasil. México. América. México não vai? Ah, não, tem que ter acento, né? América. Fronteira. Fronteira. Continente. Não, a gente tem que pensar, gente. É porque isso é o que mais tá perto do país, né, velho? Então. O país tá mais perto de porta do que de cidade. Não, continente já foi, gente. Território. Presidente. Área. Avião. Já foi continente, gente. Viagem. Viagem é o mais próximo agora, hein? Férias. Lazer. Aeroporto. Malas. Mala. Passaporte. Praia. Visto. Avião. Avião já foi. Passeio. Passeio tá bem. Deve estar verde, pelo menos. Fui moleque, desculpa. De boa, de boa. Não, tô brincando. Folga. Viagem, país, lugar, porta, passeio, continente, fronteira, Brasil, cidade. Tropical. Não. Boa noite, boa tarde, boa noite. Sinceramente, não sei. Difícil aqui, hein, mano. Esse contexto é difícil. Natureza, paisagem. Relaxante. Oceano. Mar. Mar. Turismo. Turista. Que esse tempo é o tempo que falta pra gente ir pro evento que vai ter hoje. Hoje vai ter o Dare Tech Games. Eu sou um dos criadores que tava fazendo parte. Vai ser tipo um Super Hunger Games que eu vou jogar.
E a gente vai tentar ganhar, mas eu acho que a gente não vai conseguir, não sei, vamos ver. Relaxante do nada, sei lá, é praia, relaxa, né, mano? Férias? É, hoje vai ser, mano, hoje vai ser muito legal, cara. Tipo assim, gente, eu tô muito animado porque, velho. Cara, vai ser muito legal, velho. Eu ainda não escutei essa música. A galera tá mandando aí várias e várias músicas. Se você quiser mandar a sua música, galera, é só ir no chat e escolher a música que você quiser. Tem recompensa aí do Spotify que você pode escolher. O Ninja não Richarlison, não. Não sou Richarlison, gente. Não sou. Roupa. Ovo. Barco. Viagem, país, lugar, mar, porta. Ilha. Península. Sei lá. Quesadilha. Não tem como, acho. Acho que essa palavra não existe no português. Internacional. Nacional. Richarlison não tem como. É nome, gente. Não vai ter como. Hotel. Hotel é bom. Não. Naufrago, caraca. Acidente. Naufrágio? Acho que. É, não. Por isso desse jogo. Mano, demora demais, velho. Nação. Morador. Habitante. Não, a gente tem que pensar em coisas parecidas, gente. Viagem. Tem a ver com dinheiro. Caro. País, lugar, porta, mar. Passeio, continente, fronteira, Brasil. Novidade. Estrangeiro. Férias já foi, galera. Idioma. Carro e avião já tentamos, gente. Trem é bom. Ô, louco, o trem tá bem perto. Bonde. Pirâmide. Vai que tem. Vai que é Egito, né? Não sei. Quasso! Muro. Não. Navio. Passagem. Passagem, mano! Caralho! Viagem, passagem, país, lugar. Migrar, emigrar, ingresso, intercâmbio é bom, hein, mano. Eu queria fazer um. Quem sabe um dia. Passageiro, vida. Avião já tentei, galera. É coisas óbvias, eu já tentei. Veneza. Quasso. Não sei como escreve o. Oh, acertei como escreve o croissant. Morte. Água. Aguar? Ah, tá. É o verbo, né? É o verbo. Nossa, fui burro agora. Avião, já tentamos, gente. Trânsito. Asa. Turbina. Não tem a ver com avião. Tem a ver com passagem. Piloto. Não, a gente acha que não tem a ver com avião. Surf. É alguma coisa a ver com passagem sem ser a ver com avião. Ilha já foi também, gente. Desconto. Preço. Caro. Não, caro já foi. Barco já foi também. Poltrona. Turismo já foi também, já tentamos. Turistar. Não existe. 1, 2, 3 milhas? Milhas? Verdade. Não tem. Passageiro já tentamos. Comprar. Arrecadar. Cruzeiro. Céu.
Tem a ver com o céu, talvez, hein? Nuvem. Nossa, nuvem não tem acento. Ignorem. Passar. Passar. A passagem. Corredor. Tem alguma coisa a ver com passagem, eu acho. Passei. Não, é, não dá pra verbo conjugado, gente. Não, 2, 3 milhas. Essa não é a melhor para viajar. Andar. Caminhar. Caminhar. Passagem, passar. Caminhar. Não é passagem de avião, gente. É passagem de passar mesmo. Alfândega, nossa. Não. Vida, passar, caminhar, correr, tropeçar, pedágio, passos. Tamo quase, tamo quase. Passo, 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 passo. Passageiro. Não é. Poste. Não tem nada a ver daí. Andar. Andar já foi, gente. Compasso. Trilha. Uma boa trilha. Nossa, tinha muita chance, mano. Trilha tinha muita chance. Sapato. Não. Viajar. Foi. Emprego. Oportunidade. Corrida já foi? Corrida já. Não, não foi. Tênis. Não. Viajar já tentou? Já. Exercício. Mano, é muito chato não poder botar sem acento, velho. Mas é porque tem muita palavra que só muda por causa do acento. Então, não faz sentido. Rodas. Não, isso aqui já foi. Perna. Tá, vamos pensar. Passo. Passagem. Caminhar. Passar. Vida. Viagem. País. Lugar. Estrada. Nossa! Aí eu fui gênio. Aí eu fui gênio. É só parar pra pensar, galera. Vamos parar. Faixa? Não, não tem nada a ver. Avenida? Não, acho que tem a ver com uma, tipo, autoestrada de uma viagem. Passarela. Caralho, nossa, bem que podia, mano. Saúde. Pista. Nossa, tem muito a ver com viagem de carro, mano. Ônibus. Rua já foi, galera. Não foi, não. Nossa, valeu, valeu. Via. Ô, louco, raio de dano. Sejam todos muito bem-vindos, galera. Como é que vocês estão? Sejam todos muito bem-vindos. Como é que tava a live lá, Naná? Hoje a gente tá abrindo live mais tarde. Geralmente a gente não abre nesse horário. Mas é porque vai ter evento. E esse aqui é o tempo que falta pro evento começar. Então, tipo assim. Sejam todos muito bem-vindos. Estamos aqui jogando um termo enquanto isso. É, na verdade, é contexto. É, eu não sei o nome dos negócios. Mas é isso. Temos legendas em inglês, porque a live é em bilíngue. Então, tipo assim, se alguém quiser acompanhar a live e não souber português, tem a legenda. É isso. Como é que vocês estão, gente? Tô bem, e você também? Tô bom, mano. Tô bem, tô bom. Eu tô meio cansado hoje. Mas é isso. Bem-vindos, bem-vindos, gente. E vocês podem enviar as músicas, tá? Se vocês quiserem. Vocês podem enviar as músicas de vocês. Aí nas recompensas do canal tem uma recompensa chamada Song Request. Daí você pode mandar e escolher as suas músicas. Tem que ser no Spotify, tá bom? Botaram aquarela? Ah, acho que sim. É, sim. Muito bravo, muito bravo. Tamo aqui jogando com texto. Se alguém quiser ajudar, caminho. Caraca, o cara chegou, mandou na brava, mano. Nossa, velho. O cara chegou, mano. Mandou na brava, velho. Ai, foi bom, foi Let's bom, foi go. Bom. Goodbye, Rodovia Ninja. Quê? Rodovia Ninja. Já tínhamos tentado, eu acho. Ou não, né? Não sei. Muito bom, galera. Eu acho que eu não vou me jogar isso aqui, porque, velho, demora muito. Eu não sei se vai dar tempo pra jogar até o evento começar a ser preparado, né? Então. Tô meio cansado hoje, velho.
Hoje a live vai ser assim, se eu morrer, eu finalizo a live. Porque, mano, na verdade não, eu vou ficar até o final, porque hoje eu vou poder respeitar se eu morrer. Faz o quarteto? Não, eu, não, gente. Obrigado, mas não. Eu te acompanho no Twitter, mas não sabia que você fazia live. Sim, eu faço live. Hoje em dia, hoje a gente tá fazendo um horário diferente, a gente não faz esse horário geralmente. A gente geralmente faz depois do meio-dia, a gente sempre fica conversando sobre as teorias do QSMP. Só que hoje não tava tendo muita, hoje não tava tendo muita coisa, então a gente não fez live. Eu tô fazendo aqui mais tarde porque vai ter evento e eu tenho que participar, então. E é isso. Eu vou mostrar pra vocês o. Na verdade, não tem muito mais. Não tem muito o que eu mostrar. É tipo um modpack. Eu tô animado, mano. Tô animado. Aquarela. Queríamos uma partida de bingo. Não irei jogar bingo, mas eu posso jogar um Skywars enquanto isso. Deixa eu abrir aqui o Mine, gente. Joga o termo do jogo, joga o termo do, de palavrão. Existe isso? Mano. Caralho, eu tenho que ver isso aí depois, mano. Tá, pera. Tô arrumando aqui, tá? A live, já a gente vai pro jogo, beleza, galera? Música é essa? Bom, tamo aqui no Hypixel, eu não sei o que a gente vai fazer aqui. Vamos ver aqui. Vamos jogar um Skywars enquanto não inicia. Aqui, acho que aqui fica melhor. Não, mentira, aqui fica melhor. Ah, eu mudei minha skin, tá, galera? Eu mudei minha skin, vou testar usar elas assim por um tempo. Não sei se vocês perceberam, mas o braço dela tá fininho, igual o personagem da Alex, sabe? Eu vou tentar usar ela assim por um tempo. Eu curti, eu acho que eu prefiro assim. Mas. Vou perceber, eu vou experimentar. O que que vocês acham? Sei lá, eu acho que fica bem legal. Acho que fica bem legal. Deixa eu mudar o título live, porque eu acho que. Não, mudou já. Solo. É fofo, né? Eita, parou de ser mamadíssimo. NA. Mas pior que eu não quero ser mamadíssimo na vida real, gente. Não sei se é um objetivo meu assim, não. Eu prefiro ser mais slim, sabe? Sei lá. Perdeu o dia. Dia braço? Como assim, dia braço? Se eu morrer, eu vou chorar. Eu vou chorar. Não foi feito de propósito. Eu caí sem querer! Como você prefere ser chamado? Eu tenho chamado de Guilherme porque eu também sou Guilherme, mas prefere ninjas? Qualquer coisa, pode ser Gui, pode ser ninjas, pode ser ninja. Só algum desses dois. Eu acho que ninja Gui. Geralmente a galera que não me conhece chama de ninja Gui, mas você pode chamar só de ninjas. Galera, para de rir, velho. Na moral. Ai, mano, quase que eu morri, velho. Eu tô feliz já de ter pego o arco, velho. Na moral. Eu não tô bem, mano. Eu não tô jogando bem, velho.
Vou morrer nisso aqui, tipo assim, primeira vez, velho. Claro, primeira vez que aparecer alguém, eu morro. Que eu não tô acostumado a jogar PVP, mano. Mouse settings. Tá 60, tá bom. Ah, aqui é 1.9, né? Aqui é 1.8, eu posso. Tchau. Mano, os caras tá muito ruim. Os caras tá muito ruim. Não vai ser assim, tá, galera? Não vai ser assim. Eu não vou conseguir matar todo mundo assim, não. Eu tô sem armadura, na real. Nossa, ferrou. Vai ser bem assim no PVP, tá lá. Morri. Que cara bom, mano. Que cara bom, velho. Ai! Mano! Tá bom, foda-se. Eu não vou conseguir ganhar isso aqui, eu já tô. Eu vou tentar ser o camperzinho. Vou ficar escondido até o final da partida. É porque eu não vou conseguir PVP, mano. Não, PVP eu consigo. Não, nossa, o problema é essa versão aqui. Essa versão lixo, mano. Nossa, velho. O PVP dessa versão aqui, você tem que ficar spamando o botão. Não tem estratégia nenhuma, mano. Nossa, velho. Imagina o Ninja no QSMP, mano. Eu acho que eu não sei, eu surtaria, velho. E também eu nem sei se isso aconteceria. Toma! Toma! Ah, velho. Eu sou muito ruim. Ia se dar bem? Mano, eu acho que eu conseguiria socializar com a galera da hora, mas assim. Acho que ia dar bom nessa parte, mas, tipo assim, questão de criação de conteúdo, tenho medo de não entregar o que eles esperam, sabe? Eu não sei se eu teria conseguido dar. Eu não conseguiria. Ô, caralho. Tô travando, gente. Perdão, tá bom? Perdão, perdão. Eu não sei se eu conseguiria dar conta do recado. Nossa, mano, mas não tem baú com armadura. Vai se errar, velho. Ah, não vai pegar meus itens. Foda-se, eu morri no Void, mas não vai pegar meus itens. Acho que conseguiria. Ah, não sei, cara. Não sei, tenho medo. E aí, Bia, bem-vindo à live. Hoje é live no horário mais tranquilo. Porque hoje vai ter evento. Um minutinho pras 6 horas, cara. Tá melhor que no Fortnite, mano. No Fortnite eu consigo jogar bem quando eu tô. Sei lá, velho. Não sei também quando eu jogo bem no Fortnite, não. Ele não tem arma? Ah, não tem sim. Cara, ele errou tudo, mano. Ah, eu caí sozinho. Eu teria matado ele se não tivesse caído sozinho, mano. Ah, véi. Eu vou chorar nisso aqui, gente, na moral.
Eu queria saber se existe um Skywars que é no estilo da 1.9 pra cima. Cara, se tivesse, mano, ia ser muito legal. Alguém sabe se tem? Matei! Não preciso matar, não preciso. Tá bom. Será que eu ganho uma, gente? Acabou o timer, tô ligado, mas é. Eu já entro lá, tento ver se liberar o servidor. Vai ser daqui a pouquinho, gente. Tô deixando essa partida aqui, daí eu vejo, tá bom? Rapidão. Manda música aí, galera. Acho que as músicas na fila zeraram, porque essa música é da minha playlist. Beleza, morri pra um cara que tava aparecendo que ela vai ficar, mano. Deixa eu ver se eu conectar, deixa eu ver se mandaram lá o IP. Eu acho que ainda não. Eu acho que ainda não. Vambora, mano. Morreu pelo boy lawyer? Tipo isso. Tipo isso. Agora esperar, gente. Não tem muito o que eu fazer. Eu vou reiniciar o timer, tá? Porque vai ser mais ou menos esse tempo aí que vai começar. Vai ser lá pelas 6h30 que é garantido que start. Então, 6h30, garantidaço que vai startar. Tô bem animado, mano. Como foi o seu dia? Hoje foi legal. Fiz algumas coisas sobre os projetos do canal. Conversei também com um amigo meu que provavelmente vai ser um futuro editor do canal. Então, estou trabalhando, estou cozinhando. Pera aí, gente, eu tenho que fazer um bagulho aqui. Barro Arn. Da Hemcook. Mano, tem. Nossa, gente, foi mal. Tipo assim, eu não tô conseguindo conversar com vocês direto de forma séria. Tem hora que eu fico boiando porque eu tô resolvendo coisas aqui no Discord. Perdão. Eu tô meio sobrecarregado recentemente. Ainda bem que a galera tá viajando do QSMP. Talvez eu vou tirar um tempo de descanso. Uma semana, não sei. Não sei quanto tempo eles vão ficar fora. Eu vou fazer live, mas lives mais curtas e mais tranquilas. O que eu tava falando? Tô fazendo as coisas do canal. Não posso falar muita coisa ainda sobre o que eu tô fazendo. Teremos novidades logo, logo em breve. Hoje é um evento diferenciado. Hoje vai ser o Dirtech Games. Pra quem não sabe, é tipo um Hunger Games. É tipo um Battle Royale no Minecraft. Com outros 24 YouTubers. Quer dizer, com outros 23 YouTubers. E vai ser bem legal. Lá dentro deles tem Geleia e Mine. Muita gente. Vocês vão ver dentro da partida. Vai ser bem legal. Tem chat de proximidade. Ou seja, quem estiver próximo de mim vai me escutar. Então durante a partida eu não vou escutar música, tá bom? Quer dizer, eu acho que eu vou deixar a trilha sonora do Warden tocando, tá? Porque eu acho que é uma trilha sonora bem, bem legal. Tipo, dá um clima bem. Muito foda, sabe? Então, vai ser as músicas mais tudo mais. Eu tô bem animado, mano. Eu tô muito animado. Tipo, a minha cidade tá no talo, velho. Porque eu não consigo entregar o que eu quero fazer logo. Eu não consigo fazer as coisas darem certo. Quer dizer, não é que eu não consigo fazer as coisas darem certo. É que é tipo assim, eu quero que as coisas aconteçam de forma rápida, só que não é impossível. E isso é coisa da minha cabeça. É normal demorar. Então, é isso.
É isso, é isso. Ai, ai. Eu vou beber até água, mano. Eu vou até aproveitar aí no banheiro, galera. Eu vou passar o AD daqui a pouquinho, daí eu vou no banheiro e a gente se prepara pra esse evento que vai ser bem legal. Não fica doido, não. Ah, velho, é foda, mano. Eu tô tentando. Eu moro no Paraná, galera. Só não vou falar a cidade, tá bom? Paraná, mano. Paraná. Sulista. Não tem o sotaque, eu acho. Pelo menos eu não consigo perceber. Deve ter um pouco de sotaque, mas nem tanto, porque eu tô bem perto de São Paulo, então. É bem, bem doido. Tem não? Nice. Eu não consigo tirar aquela música do remix do meme do Tilin. Isso, Tilin! Não sei qual que é outra. Isso, Tilin! Baila, Tilin! Eu sou Tilin! Ai, ai, muito bom. You still have to give the people something worthwhile. You still have to give the. Alguém. Eu já gastei com emoji, não me arrependo, o quê? O que vocês estão falando? Não diz pro player. Oh, 700 pontos é bastante, hein? Os pontos, qual é o nome? Qual é o nome do quê, gente? Da música? Eu não sei. Eu acho que é. Eu não sei qual é o nome da música. Deve ser Baila Tilin, não sei. Gente, eu vou lá no banheiro. Nesse meio tempo eu vou passar propaganda. E daí depois da propaganda eu provavelmente já vou estar de volta. Daí provavelmente já vai estar liberado o servidor. Não sei como é que vai ser feito. Tô só esperando aqui. E já volto, gente. Já volto. Esse emoji aí do Ness Please é muito bom, cara. Esse emoji do Ness Please é muito bom. É o monstro do lago Ness dançando, mano. Mano, essa música é muito baixa, cara. Tipo, é muito baixa. Não dá nem pra escutar, mano. Tava muito baixinho pra mim. Gente. Ai, cara, eu tô ansioso pra caralho. Ah, liberou o IP? Liberou o IP. Liberou o IP. Entra, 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 entra. Vambora! Começou. Mano, vambora. Não começou, né? Obviamente, mas. Vambora. Eu vou entrar na call. Eu não sei se o Artek tá lá. Acho que não. Não, o Artek não tá lá. Eu vou entrar na call se o Artek estiver lá, porque provavelmente ele vai passar alguma informação importante. Opa, peraí. Pronto, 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 pronto. Deixa eu ver se alguma coisa eu posso fechar aqui. Eu vou fechar a fila de músicas, tá, gente? Porque não acho que não vai ter como vocês enviarem, mas. Então não envie, se tiver liberado ainda, acho que não. Mas. Vambora, cara. Nossa, eu tô muito animado. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu posso fechar aqui no PC.
Deixar a música bem baixinha. Eu vou pausar, eu vou tirar ela depois na hora. E o timer, cadê o timer? O timer tem que tirar daqui, mano. Não sei quando que vai startar, mas entrei. Não tá A dando minha tá problema? legal? Nem ferrando. Tá. Ah tá, Tá. perdão. E a minha Nossa, tá boa? chat. Tá Falha ótimo, minha. mas. Falha É minha. normal tá com Falha eco aí, minha. rapaziada? Ou eu Eu tô tô. ouvindo um eco também. Ué, Nossa, eu tô me tá. ouvindo Não, muito. pera aí. Não, não. Faz o Oh, teste pra ver sim. se o eco tá em mim aqui. Melhorou? Calma aí. Cavalo! Falou? Meu Deus. Meu Deus. Sim! Nossa, é porque. Parou o eu eco? Estou com ansiedade. Eu estou eu com não ansiedade. Sei. Bom, se o eco parou. Que saudade! Tá vendo? Eu tô agora. Tá melhor, tá melhor. Ah, mano, eu minha capinha. Retorno. Cara, é um eco ambulante, mano. Como não pode? Tô ouvindo, é um eco ambulante. Da hora, legal, né, gente? Falando. Verdade, eu tô ouvindo. Nossa, é, velho. Calma, que bagunça, hein, gente? Ó, vou mostrar aqui pra você quem tá ali, ó. Ali tem o Problems, ali tem o Gilé, o Dylan, o Basconian, a Glitter, o Hurtig, o Foquinha, a Alpha Coda, o Tugin. Tem muita gente, sério, muita gente. Não sei se vocês conhecem a galera daqui, porque, tipo, não sei se vocês acompanham o YouTube brasileiro. Mas. Ah, tem aqui o Tab. No, tá muito bem feito isso aqui, hein, velho. O GLDGJ com Popo Plus. Muito bom, na moral, velho. Ai, ai, mano. Isso aqui vai ser incrível, cara. Isso aqui vai ser incrível. Eu não tava mutado, mano. Eu não tava mutado. Acho que tava me escutando. Foi mal. Não sei se eu atrapalhei alguém. Vai ser no YouTube? É, na minha visão, não. Mas, tipo assim, pelo que eu vi, o GLDGJ vai gravar vídeo. Então vai ter uma galera que vai postar no YouTube. Eu tô fazendo live, não tenho tempo pra editar e também não é meu foco criar conteúdo do PTBR. Então. Olha a prima, pera aí. Ah, oi, prima! Ô, mano, galera, o Geleia caiu da partida aqui, tá prima. Bom? Prima! Isso me lembra de tempos não bons da minha vida. Oi! Olá! Perdão, então. Tô falando em pobre, olha lá. Que isso, cara? Que isso, cara? Que isso? Inacreditável. Não, vai também, inacreditável. Vou começar minha live. Você vai postar o VOD? Vai estar lá no canal de VODs, tá? Vai estar lá no canal de VODs. A Yu tá com a roupa do Forever. A Yu, ela grava com o Forever. Ela tá com a roupinha do Forever. Que legal. Mano, que massa, velho. Na moral, vou até tirar uma print aqui. Eu vou postar lá no Twitter. Peraí. Pronto. Tamo ao vivaço. Tamo ao vivaço. Vaço no The Artec Games. Ah, mano, só isso. Eu não tenho muita ideia do que postar. E é isso. Tira de novo minha cara feia. Tira de novo, minha cara tava feia. Ah, não. Ganhou sub sim, Vavis. Exatamente, mano. Let's go, let's go. Ai, ai. É isso, galera. É isso aí. Ó, meu personagem aqui na tela. Vamos iniciar para corrigir o range do voice chat. Eita, bicho. Já voltamos. Cara, que negócio bem feito, mano. Na moral, que negócio muito bem feito, cara. Que negócio muito bem feito. As tags de, tipo, vivo, EDM e tudo mais. Que legal, mano. Bora pro Ninja solo todo mundo? Eu acho que no solo, hein, Babi? Mas vamos ver, né? Quem sabe, né? Ai, eu tô muito, muito ansioso, mano. Abençoado pela... Abençoada seja Cecília aqui? Ah, sim, ela mudou os subs. Verdade, verdade. Vocês estão falando dos subs ainda. Ah, parece negativo, Naruto. Confie no seu jeito, ninjas. Eu vou confiar, mas eu estou ansioso do mesmo jeito. Ah, ficou top. Ah, valeu, pô. Nossa, diminuiu a distância do voice chat, é isso? Acho parece que sim. Mudou. Nossa, é porque agora parece que tá tão mais baixo. Ai, obrigado. Olá, elfo! Não sei como que aparece, se eu tô mutado pra galera. Pessoal, se eles sabem, quem fala se eu tô mutado, não sei. Ah, não, não, não. Meteu essa. Não pode? O volume do meu mic tá...
tá belezinha? Tá bom. Tá bom. Ótimo. Vai ser cancelado? Tá bom aí. Ah, valeu. Tá cuidado, cuidado, baixo, cuidado com o e-mine. O meu tá bem baixo? Tá bem mais baixo, Vai ser cancelado por se passar pelo feromonas. Vai em settings e microphone amplification. Coloca. Peraí, deixa eu pegar aqui. Olha os inglês. Gastei! Achei chique. Peraí, muito barulho. Deixa eu pegar aqui a música do Ordem. Eu não sei quais são as melhores músicas do Ordem. Eu vou deixar aqui tocando. Não sei se é bom. Não sei se é o ritmo, é a vibe que vai dar bom. O que vocês acham? Ai, fiquei feia na foto. Ah, não, N.A. Vambora. Eu acho que não vai ter música boa pra live agora, cara. Acho que vou deixar sem, na real, cara. Battle playlist. Vamos ver se tem playlist de batalha. Cara, não sei se tem. Oh, tem. Cara, tem. Achei, gente, achei. Vamos ver. Ok. Vai poder fazer time. Vambora. Eu não sabia, não. Maneiro. Nosso time contra os outros, é isso? Tá baixo ainda, não, né? Não, é todo mundo contra o biscoito, né? Isso aí, entendeu? É isso aí. Putz, que pena, mano. E agora? A gente vai ter que... Aumenta mais ainda. Rivais. Claro. Tem alguém com eco ainda. É, com certeza sou. Pode eu. Ter. Eu não sei resolver. Isso aqui é uma... Agora, melhorou? Deixa eu botar isso aqui. Ô, eu ativei uma opção aqui muito boa, galera. Ativei uma opção muito boa. Basicamente, ele aumenta... Ele botou o áudio 3D, tava em reduzido. O áudio 3D. Agora tá em normal, que é o máximo que tem. Ou seja, eu vou conseguir saber em qual direção a galera tá falando. Se tiver alguém perto de mim... GG, mano. Eu vou poder fugir. Tô zoando. Cara, eu tô com tanto nervoso, cara. Tô com tanto nervoso que, tipo assim... Isso vai me afetar, mano. Fugir, óbvio. Eu tô tremendo, mano. Porque, assim... É só um jogo que não tá valendo nada, mas, tipo assim... Não sei, eu não sou competitivo. Eu estou tremendo de medo. Não, eu tô brincando, não é medo. É de acabar ferrando tudo, tipo, de uma forma trouxa, sabe? Eu tô com muito medo de acontecer isso. Drink water, man. Kidney stones, not cool, right? Vamos lá. Eu botei uma música de batalha do... Ah, tá na fila ainda. Tá bom. É que eles mandaram essa música. Eu vou pular ela, tá bom, gente? Temos que ficar no clima. Temos que ficar no clima. Mano, não é. O Nicolas não para de falar. Mas eu morri primeiro. O bom é que ninguém sabe quem eu sou, então ninguém vai me matar. A Muffin vai ser a primeira. Mas esse aqui é tu, é. Que triste. É uma situação, né, mano? Lastimável, né? Você tá animado? Você tá animado? Que pesquisa eu tô muito de mudou a voz de novo, mano. Eu tô com medo, gente, porque tem chance aí. Tem chance disso daí ser, tipo assim, desse evento. Estamos eles provavelmente vão permitir time. Provavelmente. Então eu tô ferrado. Porque eu não conheço quase ninguém. Não. Tipo assim, eu não tenho contato com quase ninguém. E aí? Então, não sei. Sabe como é que é isso? Vou testar minha voz. Ele tá falando que nem o Alvin deve existir. É um contra o outro? Ele tá falando que nem o Zero. Eu lá, Porquinho BR. Eu lá, Alfa. Olá. Minha voz tá boa? Perdão ao público, ok? Quem tá falando? Tudo bem. Se você pudesse banir uma pessoa agora, quem seria? Oi. Minha voz tá boa? Já baniu o Dr. Biscoito. Pode ficar tranquilo. Nice. Não! Sim! Os meninos estão gritando. Tá. Então, você acha que é melhor aumentar? É, um não, pouquinho. Não, tá boa sua voz. Tá boa?
Eu cheguei invadindo aqui, mas tá bom sua voz assim. Ah, então tá bom, então tá bom. Mas é que vocês estavam gritando lá, eu tava na dúvida. Assim, não foi uma crítica, tá? Ah, beleza, beleza, sei. Não tava gritando, não, os moleques tão gritando, eu sou quietinho. Eu tô com medo disso aqui. Eu tô com muito medo deles permitirem fazer time. Ué. E aí, não tem regra que contra isso, velho. Então é permitido. Ah, meu, eu tenho medo. Eu já fiz time com biscoito, vocês estão fodidos. Você tá louco? Time. Bora. Se tiver permitido, bora. Eu corro aqui no meio e você morre. Tá indo. Pode ser? Oi, galera. Opa. Junta todo mundo aqui. Ai, gente, eu tô com medo. Aqui, robô. Chat, eu não sei se eu vou conseguir, hein. Pagou o site. Caraca, mano. Trocaram a inteligência artificial do Promise, velho? Trocou, tá melhor, pagou o site. Não. Meu gigante, tá todo mundo me ouvindo? Todo mundo poder me ouvir? Sim, senhor! Eu vou ficar maluco. Eu não ouvi direito. Primeiramente, muito obrigado a todo mundo aí que topou participar desse nosso grande... Quem que foi que eu vou dar barra aqui agora? Vai logo pra matança! Da barra bam. Cara, a bam começa! Como vocês sabem, nosso grande evento vai começar às 18h30. Então vocês têm 10 minutos pra pensar em uma coisa. Acho que todo mundo aqui já percebeu que tem uma pequena coisa que não apareceu nas regras, em nenhum momento. Alguém sabe o que é? Time! Sim. Grupinho! O valor que a gente vai receber quando... O valor que a gente vai receber. É. Não. O prêmio. Eu preciso pra pagar dólares. O prêmio apareceu lá, gente. É um parabéns. É, o prêmio é um parabéns, exato. Eu tava botando a aposta, galera. Por isso tava travado. Atenção. Vocês, então, têm agora até as 18h30 pra formar grupos de 4 pessoas e ficarem em um canto dessa mesa. Tá de sacanagem. Ah, isso, Léo. Vambora. Tô meio deslocado aqui, mano. Eu tô animado, tô ansioso. Vamos formar grupo. Você quer ir grupo com a gente? Bora, vem com a gente. Você quer ir com a gente, Léo? Leozão, mata. O destino nos uniu. Vambora. Foi o destino. Eu corro. Bora. Mas só avisando, eu não sou muito bom. Eu vou dar meu melhor, prometo. Tô com medo. O destino nos uniu. Vambora, tá bom. Desculpa, mas a sua voz realmente é muito aveludada. Desculpa. É, realmente. Eu fiquei impressionado. É boa. Ó, tem um cara voando aqui. Esse é nosso. Obrigado, que isso. Prazer, então, satisfação. Bora. Ó, você que vai ser o responsável pra ver quem tá de criativo, hein? Cadê o... Só pra deixar... É verdade. Isso. Sobrando aqui, ó. Ó, se tiver alguém de X-Ray, assim, cheatando. Tenho certeza que eu primeiro a perceber. Eu achei que ia ser grupo de 2, não de 4, que legal. Meu Deus, eu tô... Ok. É, tá faltando alguém? Eu tô com medo do Dr. Biscoito, cara. Ele é o perigo. Tá todo mundo falando dele. Olha o grupo deles, ó. Porquinho BR, Dr. Biscoito, Redzinho, aí acabou. Só que assim, como o sistema de PvP atual, eu não sei se ele é bom nesse sistema. Ele é, eu acho que ele participou do Minecraft Guerra. Acho que é. Meu Deus. Mas eu treinei um pouquinho, mas mesmo assim não adiantou muita coisa. Eu sei correr. Meu Deus, não! Eu também. Eu tenho uns 10 minutos, pelo menos, por amor de Deus. Do lado tem 4 pessoas. A impressão minha voz tá muito estranha. Nós ganhamos. Não, a sua tá de boa. Perfeito. E aí, gente? Olá, ADM, você quer quando, ADM, pra nos dar itens? Nos dê itens. Eu posso dar coordenadas, Eu quero. Manda o coordenado do easter egg, do mapa. Ah, tem um easter egg onde tem bastante gente. Posso dar essa coordenada pra vocês? Pode. Manda pra nós, cara. Manda o... Vamos olhar sua mão, a corrupção aí, ó. Pra ti, era o botão de eutanase? Tomara. Menos mil... Olha o Hudson. Menos mil? Já esqueci. Menos 1974. 52. Menos 653. Pô, mano, nós somos o único. Menos do quê? Quer dizer que vai ter uma placa escrito trouxa. Olha o problema, olha o problema. Você tá dando raiva, pelo amor de Deus, Luiz. Vem cá. Não, Luiz. Ah, não. Isso é uma estratégia. A nossa estratégia. Jamais. Não conta pra ninguém. Nunca farei isso dois. Vamos esperar que os outros morram e depois eles aparecem quando a barreira estiver fechada. É água. Gente, eu vou passar o AD, porque se eu não passar o AD agora vai atrapalhar o gameplay. Então, vou passar o AD, temos 5 minutos. AD de 5 minutos rapidão pra vocês, tá bom? Fiquem aí.
já voltamos. Ai, caralho, eu tô com muito medo. Klaus, falaram que o Klaus é bom. Eu só sei do biscoito. É, o biscoito o pessoal falou mesmo. Sim, foi atacado. Mas o que pra gente fazer em grupo? Eu não entendi ainda. Matar os outros. Não, mas falando sério, survival games... João Pipes just subscribed for 24 months. Two años, two años. Qe falava pravc phaser lidnesamara beyond the platform kek boa sorte no hg. João, a gente tá aqui no evento que eu falei pra você. Cara, olha quanta gente online. O A-Mine tá aqui. Tem muita gente, cara. Muita, muita gente. Que isso? Ela já virou base já. Vocês estão uma panelinha? Eu já estou inscrita, não vou poder me inscrever. Não dá pra... Ó, o plano deles, tá? Dá pra ver o plano deles. O que é isso, cara? Mano, uma dúvida aqui, ó. Levando em conta que vocês são um time, uma panela, eu vou precisar muito suor. Eu sou vermelhinho, uma pessoa. Azulzão, não dá pra se perder. O Basco é um pinguim, não dá pra se perder. Não dá pra você estar. Não dá pra se perder. Ó. Vou confiar no Tuguinho nessa missão de correr pra longe, hein? Meu Deus, essa bando de fugir. Eu vou, opa, eu vou, boa tarde! Boa tarde? Então vai ser isso. Olá. Eu vou. Ninja! Olá! Matiel! Olá! Almofada! Melhores dos nossos. Como vocês estão? Eu tô bom. Eu tô bem, mano. Só que os caras falando lá de fundo, né? Eu tô falando de ouvir vocês, né? Vem mais pra cá, vem mais pra cá. Grava a tela aí, grava a tela aí, grava a tela aí. Tô gravando aí. Mano, me tira uma dúvida. Eu vi que vocês montaram um time ali, mano. Na opinião de vocês, 0 a 10. Qual a chance de vocês ganharem? Olha, foca, 3. 3,5. Aí. 3? Olha, só vai começar saindo. Calma aí. A minha live, 3. Eu tive que fechar minha live porque eu... Interessante, sim. Interessante. Eu diria 4. Eu vou dar uma dica aqui, ó. O jogo é de PVP. Se vocês usarem hack, ninguém bate em vocês. Fica a dica aí, viu? Quem é que mandou IP? Eu. Não, pera, mas não era pra usar? Gente, ó, o meu chat tá falando pra fazer estratégia. Vocês querem fazer estratégia? Eu quero, cara. Isso aqui é segredo. Mas eu não sei o que, eu não sou bom em estratégia. Pera, vem pra cá. É muito barulho. Acho que a estratégia é correr, pegar item e... Acho que a gente tem que evitar treta. Evitar treta é desnecessária. Uma pergunta que eu tô curioso. Será que tem escudo? Tem. Provavelmente tem. Tem. Ah, tá. Vamos evitar treta desnecessária e focar em ir pra área segura. Senão a gente vai morrer no gás. E... evitar o biscoito. Meu Deus. Ver o biscoito sair correndo. Meu Deus, nossa, né? Sei lá, não tô muito equipado. Bora ficar rodando por aí. Bora. Ansiosamente. Meu Deus. Acho que tem gente escutando o nosso plano aqui. Olá, Dila, tudo bem? É, tem umas pessoas aqui. Ô, mano, se você me ver, finge que não viu. Eu não quero morrer tão cedo. Fechou. Peraí, deixa eu fazer isso também. Eu também, aqui, ó, meu nome também. Conteúdo, tá bom? Meu nome também. Eu gosto de você, Dila, eu gosto de você. Mas, Machiel, tudo bem? Opa, tudo ótimo. Memorize meu nome pra não me matar, fazendo um favor. Aqui, ó, Smartiel, sou verde. Se você vê um mato, sou eu, é eu, Smartiel. Ei, obrigado. Muito obrigado. Olá, A-Mine. O meu assunto aqui é com você hoje. Meu Deus, tão ferrado, tão fodido. Oh, não. Acho que dá tempo de a gente trocar de grupo, gente. Vamos lá. Eu não me esqueci, A-Mine. O A-Mine não é nosso grupo, hein, gente. Se lembra da nossa briga? Não sei quem é, não. Nunca vi. Hoje terá o momento da minha vingança. Tá, eu volto e a gente taca eles primeiro, viu? Eu não tô estando Hurtig. Tá explicando a mão? Ah, agora tô. Mas depois eu chego. Nada, não. Má. É isso aí. Só supondo. Talvez. Um beijo, obrigado. Olá, Klaus Baiô. Gostou? Ah, não, biscoito. Ó, biscoito, seguinte. Ó. Do nada. Não, mentira, ó. Tem muito beijoqueiro aqui, hein? Tem muito beijoqueiro aqui. Para. Oi, amigo! Oi, tudo bem? Tudo! Oi! Meu Deus! Acho que são as equipes. Não tô não, tô falando alto mesmo. Ai! Ah, tá, entendi. Então eu vou falar baixo também. Bom grupo, Alfa. Bom grupo? E aí, você tá com quem? É? Eu tô com a Thay, com o Utsi e com o Maywell. Ah, é que a nossa intenção não é ganhar, a nossa intenção é
Vamos ganhar. Gente, a gente vamos o quê? Eu tenho uma estratégia. Vocês são um time de 4 builders? Léo. Não, definitivamente não. Eu vou mandar no céu pra vocês. Eu já joguei muito Bad Wars. Aí sim. Vamos pro nosso cantinho. Pegou o machado, foi neles, pensa nem duas vezes. É, pega o machado. Primeira coisa a se fazer é pegar o machado. Vocês querem meter o louco, mano? Pera aí, já mando pra vocês, gente, tá escrevendo. Vocês querem enfrentar o mais forte? Não. Quem que é a tropa do biscoito? Peraí. Tem que ser botões, que fazem coisas boas e coisas ruins. O Nofax está nerfado, ele não tem fábricas. Não tem fábricas. Qual que é? Ah, essa configuração, velho. Aí, galera, tava no reduce pra mim, tava no reduzido. Eles eram já tá normal, né? Ah, então eu sou o meu, velho. Peraí, tem a estratégia? A estratégia é essa, gente. Pior que já tava, meu áudio tá ruim. É uma boa estratégia. Não, esse negócio é pra saber onde tá a pessoa, se você escutar alguém. Sim. Pra quem tá assistindo a live, eu não sei se funciona, tá, mas pra mim eu sei exatamente onde tá cada um. Sim. Vocês estão usando hack? Eu acho que não. Já amecei aí. Vamos. A gente ainda não tem nada a perder, né? Eu acho que a ideia é você já viu um bloco de Bedrock encantado? Nunca vi na minha vida, que lindo. Já viu? Eu confio. Agora eu vi. Bonito. Significa que não tem coisa boa no encantamento dele. Eu gosto disso daí, de verdade. Só que, se a gente morrer primeiro, ia ser muito feio. Parece um Curse of Binding. Se ela já é indestrutível. Corre pra longe. A gente tenta prestar atenção. Gente, segue a fé, tá? Segue Jesus Cristo, que lá vai ter coisa boa. Meus bons! E aí a gente... Se eu encontrar Jesus, eu vou seguir ele. Oh, perdão. Encontre Jesus. Mano, Artec. E no mais fraco primeiro não tem graça. Eu concordo com o Tugin, que ia ser legal, tipo. Eu acho que se for pra perder, a gente tem que perder. E aí, Manart? Com honra, né? Com honra. Tem um fato. Já estão falando de no mais fraco, gente. Ó, meus bons, ó. Tá bom, diga, aí vocês estão vamos perdidos parecer com o forte. Grupo de vocês? Fortes! Eu quero fazer um anúncio também, Por favor, faça o anúncio, mano. A gente quer enfrentar o grupo mais forte. Oh, muito Os bom. Os caras tão loucos. Só que antes de você enfrentar o grupo mais forte... Então eles vão matar alguém, o biscoito. Vai lá no número 1. Ou eles vão morrer pro biscoito. Número 1. Vai lá na frente do número 1. Klaus, gigante. Vai lá na frente do número 5. Tá. E fica lá. Foca. Peraí, estão dividindo o grupo? Tô com medo, cara. Eu tô com medo porque a gente tem zero estratégias além de correr e pegar a gente. Mas acho que é a estratégia de todo mundo. Pessoal, vocês estão felizes com o número? Vocês estão felizes com o número? Muito. Melhor número. É um S, não é? Ah, não. Então vamos fazer um negócio melhor ainda. Smart. Oi. Vai lá na frente do número 6. Só pra Menino Neymar, vai lá na frente do número 6. Tá bom. Desculpa. Ah, não. Menino Neymar, vai lá na frente do número 4, por favor. Não, estão balanceando. Alpha, por favor, você poderia fazer um favor pra mim e ir lá na frente do número 4? Isso, cara, será que estão... Ah, não. E Menino Ninja, você sabe que eu gosto muito de você, né? Hello, how's it going? I'm not speaking Portuguese. Oh, sorry, my friend. I like you so much, man. I like you a lot. So, please... go to the number 2, please. In front of the number 2, please. Okay, let's go. Mano. Opa. Nossa, até buguei, eu falei errado até, gente. Falei, I'm not Portuguese. Oi. Nossa, nada a ver. Oi, cara verde. O que tá acontecendo? Você veio pro 1 também? Hello. Mua. É, gente, de novo. O Hurtig, ele é meio carinhoso. Pingo. Se estiver sendo balanceado, Baneto, por favor. Doutor Biscoito, cai no meu time. Por favor, Doutor Biscoito, cai no meu time. E aí, Tuguinho? Eu simplesmente não tô entendendo o que o Hardex tá fazendo agora. Acho que ele tá rebalanceando todo mundo. Temos que torcer pro biscoito cair com a gente. Meu Deus, o que tá acontecendo? Não sei, velho. Todo mundo tá bem? Eu tô com mau pressentimento, mano. Ele tá rebalançando. Eu acho que é do meu time. Não é possível que outra coisa... Eu não tô te ouvindo de Será que estão rebalançando? Sou... Uma coisa que é complicada é que a maioria aqui não é do TPP. Pois tá é. Nossa, tá muito baixinho, só a voz. Opa, você também é do time 1? Não, você não vai fazer isso comigo, não. Não, eu sou dele. Baixinho. Não, mas dá um help aí pro time 1, pô.
Os caras querem mandar pro número 2, mano. Vou dar o mesmo rap que eu dei pra todo mundo, tá? Mano, segue Jesus, tá? Quando você achar Jesus, vai na direção dele. Põe no talo, põe no talo. Vai ter, vai ter alguém vestido de Jesus na partida. Deve ter alguém chamado Jesus. Não, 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 não tem, mas talvez tenha algo que remeta a Jesus. Bom, vocês descobrem. Ok. Agora, ninja. Opa! Não vai estourar, não. Vai lá na frente do número 5, Geleia. Tô. Tá achando. E agora? Tá melhor? Agora tá ótimo. Tá melhor. Dá pra te ouvir. Um vizinho? Ô, meu áudio tá bom? Bom, uma boa. Tá bom, amizade, né? Uma boa amizade com ele seria bom. Tá, aumentei um pouco. Opa, mano. Tá bom? Opa, ah, ele, como é que você tá? Queria propor uma aliança entre o time 1 e 2, o que você acha? Eu não sei, eu tô... Vem cá. Ô Ninja, vem aqui. Ô Ninja, vocês também estão sentindo que estão remodelando os times? Então, e a gente tem que torcer pra cair o Doutor Biscoito. Se tiver acontecendo, sei lá... Ô, gente, vocês são bons de PVP? O silêncio. Muito louco. Eu tô risando aqui um pouquinho, galera, porque se o Dr. Biscoito não cair no nosso time, a gente perdeu. É só o que eu consigo fazer. Eu não sei PVP. Então, pera, são times de 4, certo? Picada dá pra caramba. É. A galera, o Artec me mandou aqui. Eu não sei PVP. Aparentemente é o grupo. Quem será o nosso? É o Porquê Bé? Aparentemente. Eu gostaria de pedir perdão se algum dia eu ofendi algum de vocês, né? Que eu vim passando chamando todos os outros jogadores de ruim, achando que ia ser um time, né? Não, tá de boa. Não, não, não. Ele mandou todo mundo ligar pra gente pra... Porque eu tenho uma pergunta pra você. Cadê a sua panela de biscoito? Por que você, o Redzinho e eu temos BR no nome, sendo que é óbvio que somos brasileiros? Finalmente nos conhecemos. Cara, eu vou ganhar finalmente, eu vou ganhar. Calma aí, o cara do Chique? Ele mesmo aqui, ó. Ah não, com esse cara não, tá de brincadeira. Eu peço uma remoção. Muffin to game. Artec me muda. R$100 no cartão, 6-3, se vocês atrapalharam o biscoito. O arquétipo! Você ainda acreditava. O arquétipo! Atenção, tem PayPal, mas a gente não tem PayPal. R$100, estraga a vida dele, deixem ele triste. Mas a gente não tá de time. Como é que separaram a gente, cara? A gente tem ele, velho. A sensação do time dele, isso foi feito para evitar as panelinhas. Tá, eles redistribuíram mesmo, galera. Não gosto de você, LG. Meu então, Deus. Se eu entrar pra jogar, você não vai querer ser moldu mais, então? Eu quero! Tamo junto! Um elfo. Vai embora, na verdade, então. Um meio elfo. Pessoal, você gostou da minha skin? Cadê o elfo inteiro, mano? Tá, vai, pode bater tática, vou parar, Gente. Pessoal, ainda bem que eu não passei a metade. Pessoal, vocês perceberam aí. Atenção, galera, atenção. Eu odeio essa pessoa, Artec. Vocês perceberam que vocês não estão mais com o time original de vocês, né? Não percebi, Artec. Muito obrigado. Não tinha notado isso aí, não. Muito obrigado. O aqui tá muito triste. Olha a luz. Eu vim arrumado. Pessoal, esse time que vocês estão agora é o time... Pessoal, vem aqui. Esse time que vocês estão agora é o time final de vocês. Esse cada um, número 1, 2 e 3. Não pode juntar mais de um time. E no final, um grupo de 4 pessoas irá ganhar. Um time de 4 pessoas irá ganhar. Vocês jogarão em time. Então a gente vai ganhar 4 Lamborghini? Oh, yes, my friend. Check. Beleza. Tá, quem é bom aqui, mano? De verdade, falando. Quem é bom? Não quero sair, não. Mano, é o seguinte. O Portex só vai falar inglês comigo a partida inteira, galera. Galera, vamos copiar o que ele tá fazendo. Tem alguém bom no PVP aqui, mano? Ah, então, você tá de brincadeira, né? O quê? Não, cara, eu já tô abalado psicologicamente, ok? Então, por favor, tem como você parar e inventar suas próprias táticas? Ó, tem um cara vermelho aí, mano. Você tá me trocando por ele? Pra quem não sabe, o Redzinho, ele basicamente era a dupla do Porquinho BR. Os dois são ótimos no PVP, gente. Rapaziada, eu sei assim, que a gente tem uma pessoa que é boa no PVP, isso já é muito, muito bom. Todo mundo tá confiando? Você é bom! Eu confio. Não! Então vamos. Você é bom! Mais ou menos. Eu jogo hardcore. Tática, na tática é a gente jogar e ganhar. Eu sou bom! Boa sorte! Dá certo! Vambora! Quem é mais fraco que a gente? Quem é mais fraco? Acho que eles estão começando aí. Tá muito forte. Tá,
Aí, uma última dica. Não deixe o último coração sair. Eu acho que esse aqui Ô, Scott, como assim hardcore com hack, mano? É literalmente mod de utilidade pra inventário, não tem nada a ver com hack. Não tem ninguém no meu time do meu lado, pô. Meu Deus! Ninja, ninja, ninja. Meu Deus. Acho que é. Vambora, vambora. Que isso? Por quem tá lá, por quem tá lá? Vai começar, isso, galera. Por que eu não consigo andar? Bora, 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 bora! Meu Deus! Bora! Lagado, cara. Como que é lagado? Aí acabou. Aí peguei. Junta time. Cadê? Beleza, Ninja, eu tô aqui. Vambora. Eu vou. Vamos explorar o mapa, mano. Eu não peguei nenhuma espada, velho. Isso que é foda, cara. A gente depois vai ter que achar o porquinho e o Rust. Mano, é foda isso. Vamos tentar encontrar eles. Pega aí. Eu tenho 4 ferro também. Não, o porquinho não é esse, pera. A gente tem 10 minutos antes de ir. Alfa. Vambora. Oi, beleza. Bora. Cara, tá faltando um. Corre, moleque, corre. Meu Deus. Corre. Eu esqueci que não dá pra quebrar bloco, rapaziada. É só baú mesmo. Ó, que itens bons você pegou? Eu tenho 7 Ender Pearls. Peguei um escudo só. Eu tenho uma Ender aqui. Eu tenho duas poções do peito. Oi? Calma. Tem uma ponte, um barco. Vambora. Vamos. Deixa que eu vou no barco. Lembrando, são 10 minutos de invencibilidade, ok? Tá. Uhum. Perfeito. Eu só, infelizmente, não tenho nada pra atacar ainda. Meu Deus, tem que achar um baú rápido. Não, 10 minutos de invencibilidade, galera. Nossa, alguém... Ó, dois barcos e dois castelos. Eu vou nesse barco aqui. Vamos lá, galera. Inimigos da GG. Mano, eu não jogo, João. Não me julga, velho. Eu não jogo esse bagulho, gente. Tenham paciência, por favor. Vambora, mano. Tem nada aqui, né? Não tem nada. Mano, que bagunça aleatória, que loot aleatório. Ai, vamos lá pra dentro. Tá bom, né? Dá pra comer, eu tenho armadura, eu tenho armadura. Cara, o que esse villager faz? Porquinho BR, anão, velho. Tá, não dá pra fazer nada aqui. Sobe, ali atrás, onde? Vou salvar, mano. Aqui, ó. Eu peguei. Todo mundo pega a madura e depois divide pra todo mundo. Eu tô pegando os itens. Tá, beleza. Se vocês vou lá não se encontrarem, não tem problema. Peguem aí, vê se tem. Não tem. Fiquem pouco, na porta do castelo, rapaziada. Beleza. Na verdade eu vou ficar, né? Vou ficar aqui. O que é pra fazer agora? Vamos dividir os itens. Vamos ficar na porta pros caras ficarem em choque. Beleza. Tinha uma descida aqui. Que isso, cara? Esse castelo aqui é nosso, hein? Essa igreja castelo é nossa. Castelo é nosso! Ficamos perdidos no castelo aqui? Que é isso? Nossa, eu tomei. Ok. Rapaziada, é hora de dividir. Vem cá, todo mundo. Eu tenho muito item. Quem vai pesar? Valeu. Eu quero coisa pra atacar, pra bater. Cadê? Calma, eu tenho um arco. Espada? Eu tenho. Tem gente aqui. Aonde? Atrás. Ali. Não, já pegaram o barco. Já pegaram o barco, né? Já peguei. O ninja pegou. Beleza. Não querem invasar aqui, não? Toma aqui. Ah, não, você já... toma uma bota pra você, Eu só tô com espada de madeira, mano. Eu também. PVP liberado. Cara, eu tenho 8 ferros aqui. PVP liberado? Aham, chat. Meu Deus, já? Bom, a gente tem uma função, então. Vamos avaliar ali. Espera um pouco. Deixa eu pensar. Quem tava ali mesmo? Cara, era um grupo, eu não sei qual era. Era Geleia e Mine? Cara, eu não lembro de quem tava ali. Geleia e Mine e Alpha Coda. O grupo da E-Mine a gente mata, é todo mundo. Eles fugiram. Agora mesmo. Castelo é nosso. Deixa eu pensar. Vocês querem ficar aqui esperando o loot respawnar? Vai respawnar o loot? Respawna? Sim, respawna. Gente, pelo amor de Deus, vocês não tem uma espada pra mim não, velho. Calma aí. Cara, realmente... eu tenho 8 ferros aqui, mas eu não sei se dá pra craftar aí. Não sei onde tem uma crafting table. Oi? Calma aí, você achou uma crafting table? Não. Tá. Não. Cara. Tão villager com o meu nome. Oh, mas eles entraram ali no barco, não saíram mais? Não, eles foram pra lá. Eles nadaram pra lá. Ok. Tá, então. Eu tenho. Alguém precisa de comida? Não, eu tenho 14. Tô com uma sopa aqui.
Eu tenho 2 sopas e 14 maçãs. Eu tô com bastante. Ô louco, dá um pouco de maçã aí, dá umas 5 aí. Tô com 36 cookies, mas. Ó, vou dar 9 pra quem quiser pegar mais. Meu Deus, peraí. Tá bom, tá bom. Se precisar. Se precisar, eu só me falar. Caramba, uma crafting table aqui ia ser uma beleza, hein, mano. Não tinha lá dentro do barco? Hurt, que tinha no dentro do barco? Foi o ninja que foi pro barco. Não, não tinha nada lá, gente, eu acho. Ô, porquinho, vê se consegue estar usando esse negócio. Deixa eu ver. É o Nemo, mas realmente não dá pra colocar em nada. Pior que não, acho que tá como... Como é que fala? O modo de jogo? Adventure, acho. Ah, não, nem Adventure. Até Adventure dá. É. Não sei. Eu vou subir em cima pra ver se o pessoal tá vindo. Beleza. Mano, gente, eu sou cagão. Já falei. Eu sou cagão pra caralho, velho. Ah. Eu, então... Caraca. Ô, tem alguma coisa ali na... Pra ser bem sincero, eu topo ir pra outro canto, hein? Ó, tem uma caverna com vinhas ali, hein? Cara, eu tenho certeza que alguém já foi ali, não é possível. É. É arriscado porque a gente... Se não me engano, a barreira fecha também. É. Cadê o porquinho, velho? Ele tava lá em cima. Ô, porquinho. Que isso? Porquinho. O quê? Tem uma caverna com vinhas ali que a gente pode explorar. Ah, eu esqueci também. Tem que ser na outra. Porquinho, para de ser maluco. Vamos sair daqui. Vamos. Que não tem mais nada, bora. Tem que ser nessa aqui, ó. Nessa escada aqui. Ah, ele pulou direto. Ó, tem uma caverna ali, ó. Se liga só, tem uma caverna com vinhas. O ninja falou que talvez tenha alguma coisa. Legal. É, legal talvez não. Opa. Nunca se sabe, ó. Pô, impossível que eu não entrega ali. Pô, se nós tiver uma crafting table, nós tá feito, viu? Tem uma casa lá em cima também. Será que tem gente naquela casa? Tamo aí, time. É. Não, não é ninguém pra nós. Eu já tava em choque. Vou ficar aqui, galera. Ih, rapaz, calma. Tem alguém aqui, tem alguém aqui. Calma aí, rapaziada. Tem alguém aqui. É o Rutsu, Não, sai do shift e dropa os itens. Sai do shift e dropa os itens. A gente vai te matar você. Dropa tudo. Ele vai cair na água. Ele vai cair na água. Vai demorar. Pode matar. Ele vai cair na água. Vai demorar. Eles vão Mender Pill. Não vou usar a minha. Calma. Eu não vou usar a minha também, não. Se você continuar, dropa os itens. Bora, mano. Ih! Ele tem muito Ender Pill. Eu gastei minha Ender Pill, foi mal. Eu gastei ontem, mas eu acho que tem mais uma com o porquinho. Nossa, que susto. Cara, tem camelo aqui. Cadê o outro cara? Cadê o Utsu? Ele sumiu. Bulk. Não tem nada. Passaram por aqui. Ele deve ter ido pra aquelas casas. Fui atrás do time. Olá, Luigi, né? E aí, porquinho? Cadê o Hurt? Sem falar aqui. Cadê o Hurt? Gente, eu consegui uma espada de Fire Spect. Legal, boa. Vambora. Ninja, que susto, meu Deus do céu. Não, tô aqui. Tem aquele baú lá embaixo, acho que alguém pegou, será? Não sei, cara. Meu Deus. Mano. Cadê eu? Olha! Tem uma espada aqui, mas é de madeira. Tem mais ferro aqui. Hã? O
Hudson. Ó, aquele Hudson morreu pra um cara chamado Stupid Muffin. A gente tem que ir atrás do Hurtig, ele desapareceu. Aliás, eu tô com stick. Ó, três pessoas já morreram. Quantas? Três, aperta tab. Ah, tá, ok. Ok. Esse Hudson deve ser... Ok. A gente tá com que ir atrás do Hurtig. Ele tá procurando a gente. Então. Ele mandou uma mensagem no chat. Perguntando onde a gente tá. Mas daí é difícil, né, a vida? Não pode e falar. E aquele barco? Vamos no barco? Não pode se comunicar pelo chat? Não. Ah, pode, mas, pô, se tu falar onde você tá, é brincadeira, né? A gente, eu ia falar, usar um código. Estou naquela casa de cerejeira. Ah, ele... Ah, tá. Calma aí, deixa eu tentar chamar. Que susto! Meu Deus. Tinha aquele barco ali tem um... Doutor Biscoito, só que não é ninguém. Cara, consegue mandar mensagem pra ele e avisando onde a gente tá? A gente fala que é um barco nas cerejeiras também. Tô mandando, peraí. Tamo em um barco perto de... Ah, ele tá na casa lá da cerejeira. Aqui. Perto da borda. Ele falou que tá. Em um bioma de cerejeira. Nossa, eles já estão lá, velho. Dá uma agonia ficar pra trás, gente. Não sei, Scott, não tem como eu pensar agora. A gente vai decidir isso depois que tudo acabar e eu já estiver tranquilo, tá bom? As apostas. A gente vai decidir isso depois. Pô, tá demais quem vê de longe aí. Cara, mas a gente tá aqui. Calma aí. A gente tá aqui. Mano... Aliás, cadê? Você tem. Ninja, você tem speed 4? Eu tenho speed 4. Não, tenho não. Eu tenho speed 4, ó. Eu não tenho não. Valeu. Eu tô com 10 ferro aqui só. Eu tô com 4. O que dá pra fazer com. Tinha um baú por aqui. Ninja. Pera aí, eu não deu certo o clutch. Ô, tem alguma coisa aqui. Peguei. Tem poção, esmeralda. Boa. Esmeralda. É, esmeralda não vai dar nada. O village não dava nada. Tem uma caverna aqui. Ok. Vai indo. A gente tem que sair dessa parte de baixo, rapaziada. Sim. Tá, deixa eu só dar uma olhada aqui embaixo. Fica no shift. Tô indo. Mano, tem muita coisa aqui, velho. Agora sobe. Corre, ninjas, eu vou aí, vou aí. Tô correndo. Alô, gente, alô? É, tá, importante. Então dá essa vaga aí, me dá essa vaga aí. Que susto, Lady. E aí, mano, como tá? Eu tô nervoso. Bem de loot? Ah, mais ou menos, tô cheio de tranqueira. Ah, nice. Gente, eu peguei bastante coisa, hein? Vamos começar. Ó, tem aqui um arco pra uma pessoa. Arco de power do 1. Tô sem flash, tô sem flash. Eu tenho flash também. É, já tenho um, mas... Vamos lá. Fica com ele guardado aqui. Tem muita poção, hein? Quais? Regeneração de 3 segundos. Impossível essa vila não ter sido looteada em Purgue inteiro. Ah, com certeza lootearam. Rapaz. Olha o gigante Artec. Tem um Artecão. O Artec e seu Amugos de cabeça pra baixo ali fica na mão. Fica junto, Hurtig, fica junto. Se alguém te pegar a surpresa, a gente ataca junto. Eu tô no seu coração. Eita, bicho. Tem um lobo aqui. Alguém tem poço. Calma. Não. Eu tenho 18 esmeraldas, hein. Vista, pelo momento. Acho que a gente tá no modo pacífico? A gente não toma dano. Tipo, tá no modo pacífico. Vou dotar um lobo. Vocês conseguiram pegar o Woods?
Três, morreram três já. Tem mais lobo na área? Eu tenho um ratinho. Eu também. Conseguiu pegar o lobo? Consegui, não, consegui. Não. Ah, conseguiu? Boa! Ah, conseguiu o giro. Tem osso aqui, ó, se quiserem, ó. Aí, ó, já pega. Já pega, já fica com você, fica contigo. Tá bom, beleza. Esse é o homem dos lobos. Boa, time. Eu vejo um futuro, hein? Um futuro. Existe um futuro, rapaziada. Existe. E é brilhante. Não deixa alguém ver a gente sozinho, igual aconteceu com o Hudson. Porque sim. A gente tá achando que o cara tá sozinho e vai matar o cara. Opa, que isso aqui, meu Deus. Não cai aqui. Ah, não. Pensei que fosse um void maluco, tá ligado? Pô, tá vendo alguma coisa ali, ó? Se liga só, no meio da água. Tem um buraco ali, não? É verdade. Eu tô de maluco. Vamos ver. Realmente tem. Cadê o porquinho? Ah, tá, já foi. Fica na área, na terra, quem tá com o cachorro. Beleza. Por motivos meio óbvios, que Deus o tenha. É obsidian. Opa, tem um baú aqui. Ah, não tem nada, já lootearam. Ah, esse buraco então provavelmente já vai ter looteado. Não. É lugar. Aonde, aquele sinalizador não tava no lugar da cerejeira? Se for, a gente já passou lá. Não sei. Acho que a gente já deu a volta já. É. Vamos lá no buraco. Só sei que tem um negócio muito suspeito ali, velho. Do buraco? Não, mais pra frente. Não tem nada. Nossa, acho que era alguma coisa. Opa, tem gente aqui. Eles estão agachando. Tem mesmo. Gente, tem gente aqui. Quem que é? É o Geleia, o time do Geleia. Ruizão. Tá. Dá pra pegar. Melhor acho que jogar inteligente, hein? Calma aí, fica aqui escondido, fica aqui. Eu vou lurar eles pra cá. Fica escondido. Tá. Embaixo. Ele vai atrair eles. Aí esconde. Tomara que ele não morra, mano. Ele é a nossa carta principal, cara. Sim. Cachorro? Meu Deus, cachorro. Não, se ele conseguir, gente. Eu acho que tem um problema muito, muito, muito problemático aqui, que a minha skin ela é muito chamativa, sabe? Eu só acho, tipo, um vermelho bem vivo, né? Se alguém me ver, eu sou um alvo. Ih, tá atacando flash. Calma, confia. Não, esconde. Meu Deus, eu acho que tem um biscoito. Esconde. Obrigado pelas flechas! Boa! Tem! Vai! Vem de pé! Ai! Boa! Geleia! Sai! Zarpando! Ai, Geleia, muito fraco, Geleia! Muito fraco! Meu Deus! Ai, escuta! Time! Morreu! Boa! Geleia morto! Vamos me matar! Vai no Klaus! Vai no Klaus! Meu Deus! Ai, a Thay chegou! Ai. Vai, ninja. Tu botou um familiar meu contra mim, cara. Isso devia ser crime. Não matei no fax, mas foi quase. Só ficou eu vivo. Meu Deus. Tá com o Ender Pro. Conseguiu, ninja. Consegui matar. Matei dois. Boa. Matei a Thay e o Geleia. Eu preciso conseguir uma armadura, cara. Senão eu não vou tancar. Nossa, minha adrenalina subiu pra caralho aqui. Eu preciso de espada e armadura urgente. Senão sozinho é difícil de tancar. Pois. Ripa ele. Dropa os itens. Só quero o item. Dropa os itens e a gente foge. Vai, dropa. Dropa o item. Dropa o item. Dropa. Vai, dropa.
você vai cometer um grande erro no Fax. Ah, dropa os itens, a gente te deixa. Itens, a gente te deixa. É, ele não vai dropar, não. Ai, sai, sai. Que isso? Sai daqui, velho. Aqui, ó. Tem mais um aqui, ó. Tem mais um aqui. Sai daqui, cara. Vai usar, vai usar. Vira aqui, irmão. Comigo, eles estão os três atrás de mim. Sai. Que isso, no Fax? Você tá solo? Você tá sozinho? Me mataram. Mata no Fax, mata no Fax. Redzinho, mata ele. Mata ele e a gente deixa você impune. Sai, não, calma, mata ele. Calma. Red, drop o item. Calma. Vai no Faxo, que a gente não mata você. A gente tem quatro. Tá. Vai, senão a gente mata você. Mano, meu time já foi total, tá ligado? Tipo assim, eu tô solo. Meu time já foi total, mano. Isso não é, isso é uma ameaça. Se você não matar o Nofax, a gente mata você. Mata ele agora. Você não tá matando ele. Alguém me dá boost aí, pelo amor de Deus. Alguém dá boost, busta. Vai. Eu tenho uma poção de veneno. Cuidado pra não tacar errado. Mas é questão de sobrevivência, cara. E quem está infinito? Boa! Boa! Cadê o Redzinho? Cadê o Red? Dropa a tua espada e vai. O Redzinho, cadê? A espada. Dropa a espada e vai. Tá. A gente tava matando todo mundo. Vai. É quatro, é que você já tá encurralado. Dropa. Você já tá vai embora. Tá, não tem jeito. Ah, tem um aqui. Não tem jeito. Quê? Caraca! Ele se encontrou no meio do nada. Jimmy, vamos. Caraca, Red, você foi fora. Ah, mano, assaltamos o Red, mano. Nossa, velho. Bora. Deus me perdoe por ter feito isso com o meu amigo. Não acredito. A vida tem essa. Calma aí. Você tá tudo de ouro? Toma aqui. Infelizmente. Toma item. Quem tiver item? E eu ainda tanquei. Boa, sorte. Boa. Vou ficar nas bordas. Gente, eu vou testar o ratinho, vamos ver o que ele faz. Não dá pra nem spawnar o ratinho. Relaxa, bora. Ixi. Alguém tem flecha? Eu tô com quatro flechas. Não, eu tenho uma flecha. Se você quiser acertar essa única flecha e matar, assim... Me dá uma, só essa uma então. Já é o suficiente. É a vida. Alguém tem essa espada? Não, todo mundo tá com espada, né? Bora pro canto. Essa espada tem o quê? Repulsão 2, apenas. Interessante, cara. Interessante. Repulsão, eu não sei. Ele só vai trazer, você, jogar o... É, vai atrapalhar, talvez, né? Se tiver numa área que nem essa aqui, você consegue tacar na lava. É melhor. Vou ficar com as duas, hein? Bom, é isso, rapaziada. Bora. Mano, foi muito bom esse aqui, hein? Oh, que estratégia! Demais, velho. Oh, estratégia muito foda, cara. É o melhor time do mundo. Ah, eu esqueci. Tem um negócio muito estranho ali, ó. Tá vendo um quadradão ali na parede? Verdade, hein? Isso é muito suspeito. Será que tem traps? Eu não chegaria aí, ninja. Pera, calma. Não tem nada aqui. Não tem nada aí? Tem nada. Bom, que bom. Não tem nem botão, mano. Melhor do que você pisar uma placa de pressão e acontecer alguma coisa. É. Sei lá. É. Vocês conseguem ver a borda? É vidro, né? Aquilo lá não é a borda ainda. Não, é a borda. Só que ela é em cúpula, em forma de cúpula. Mas ela vai aproximando? Não, é de vidro, é estático. Ah, tá, entendi. Qual o botão vocês deixaram legal aí pra falar? Não é pro do chat não, tipo, é só voice. Sem Ah, tá. Tá, vocês querem fazer o que agora? A gente tá mais forte ou mais fraco que antes? Cara, acho que mesma coisa, eu acho. A gente tá um pouquinho mais forte. Vocês estão com Ender Pearl ainda? Não, eu tô acelerado. Não, a minha acabou toda. Toda. Meu Deus, deixa eu ver isso. Eu quero muito saber desse Nemo, desse ratinho. Deve ser uma coisa muito importante, velho. Eu tô com quatro ratinhos. Pior que eu acho fora. Que eles fizeram isso pra colocar mob, só que como tá. Nem, não dá pra colocar. Eles esqueceram. Então aí. Vocês estão afim de ficar safe ou estão afim de caçar mais? Eu gosto de aventura, não sei vocês. Realmente. A gente precisa encontrar item de qualquer forma. Tem alguém mais em live aí? Eu quê? Não. Tem live. Ninguém tá em live? Eu tô. Ah, olá pessoal da live do Ninja. Olá, a galera falou que você é assustador, tá? Olá. Cara, eu sou um ditador, cara. É por isso que é assim. Bom. É a mania de ser um ditador, cara. Ser um Ô, pera aí, vamos fazer o seguinte. Vai no mod de voz e aumenta a voz de cada um do nosso time. Mas só que vai ficar muito fácil eles encontrarem os caras, a gente, tá ligado? Não, mas é amplificação de tipo assim, você aumenta o volume meu pra você. Ah, tá. É grupo, né? É, grupo. Não, é ajustes. Tem um símbolozinho de ajustes. Ajuste. Ah, tô ligado. Tá.
Daí vai ficar bem melhor pra fala gente. Fala alguma coisa, Nicolas. Oi. Tá, tá alto. Depois... Ninja. Alô. Tá legal, tá legal. Aumentei 100 pra, pra 100%. Alguém dá uma olhada pra ver se tem alguém perto? Não tem ninguém, não tem ninguém. Eu tô olhando aqui. Não, tá tranquilo, tá tranquilo. Safe. Tá, hora da reunião, hora da reunião de novo. Como é que a gente vai fazer isso aqui? A gente vai ou a gente segura um pouco? Tipo assim, pega... pega... Calma aí, gente morrendo. Ah, não, não, não. Não. Porque a última vez que alguém morreu foi no Faxo. O Ninja matou Geleia. É, só teve essa treta. Ma- a gente matou no Faxo, eu matei o Geleia e eu matei o Intertie. E também não era grupo muito... Né, não era forte. Uhum. A gente deixou o Red vivo, mano. Esse meu medo foi nosso pecado, eu acho. Não, acho que não foi. Porque eu tava com medo do Red ter falado assim, não... É... E também, mano, eu acabei de perceber. Não dropa item, cara. É, então, sim. No Fox morreu, mas... Então a gente faz bem, tipo assim, nessa estratégia de dropa os itens que a gente não... tá ligado? É bom. A gente tem que pegar alguém sozinho e fazer ele dropar tudo que tiver. Então, é... Principalmente a armadura, eu tô precisando tá de retorno no seu áudio. Tá, tipo, dando duplicando. Não, acho que é só não chegar muito perto, senão vai ficar dando retorno. Tá, beleza. Tá, mas e aí, a gente vai ser aquele time bonzinho ou vai ser aquele time que, tipo, a gente faz o cara dropar tudo e a gente mata? Cara, não tem mais como ser o time bonzinho. Assim que eu gosto! Não tem mais! É impossível! Vamos achar alguém, vamos achar alguém, eu quero muito achar alguém sozinho. Tá, vamos nas bots, ok? Vocês ainda estão com o Enderbro, tá? Não, eu tô com duas. Calma aí, eu vou segurar ela por... Calma aí, Mioco? O que é isso? O que é isso? Mioco? Ah, eles estão fazendo alguma coisinha, alguma brincadeirinha. Ah, tá, tá. É lá no meio, provavelmente. De nome? Eu sei que você tá aí. Sai agora! Eu sei que você desceu. Item! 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 Eu item, preciso item. De armadura. Pega a armadura. Tem um colete de ferro ali. Tem um colete de ferro eu ali. Eu sei que você desceu aí embaixo. Cadê o cara? Ih, tem um baú escondidinho aqui. Eu vou descer. Tem. Vou descer. Rapaziada, já dá uma olhadinha aí. Outra espada, espada de pedra, legal, espada de ouro. Uhum. Legal. Eu peguei uma poção aqui. Speed 10. De 10 vamos segundos. Vamos na ilhazinha, vamos dar uma folga aqui. Ô Ninja, qual a espada que você tá? Eu tô com uma de madeira, aspecto flamejante. Ah, é, então é bom. Ela eu tô com uma de pedra aqui. Pra deixar a galera cuidado lenta. Aqui pra não cair, rapaziada. É. Meu valeu! Deus. Então. Então, roubaram minha cabeça por quê, cara? Dá pra pegar os itens. Roubaram minha cabeça, mano. Roubaram sua cabeça. Isso me preocupa. Vambora. Alguém quer uma espada de pedra? Eu quero. Já tenho. Vou deixar no reserva, porque essa aqui tá pra quebrar. Calma aí. Toma alavanca aqui, toma alavanca aqui. Não, puxa. Vai que acontece alguma coisa. Calma, alguém puxa. Só um puxa. Todo mundo fica longe. Mas calma aí, eu vou afastar. Meu Deus. Afastei. Não aconteceu nada. Meu Deus. Tem certeza? Eu escutei... Nada. De alguma coisa ativando. Pistão? Eu escutei pistão. Então é alguma coisa embaixo. É. Escuta. Uma passagem secreta? Calma aí, aperta de novo. Pera. É aqui embaixo. Acho que alguém já abriu, fez alguma coisa aqui. Não, já era. Se bobear algum ejetor, alguma coisa, dropou algum item. Ah, pera. Aqui... Alguém ativa lá? Cadê? Peraí, deixa eu chegar lá. Cara, isso aqui é beita pra caramba esses nick aqui, mano. Achou algo? Escondido aqui, esperar. Deve ser alguma coisa ali naquela parede, não sei. Tem uma estrutura aqui, eu acho. Olá, time. O que vocês estão achando? Muito aí, bom, aí, velho. É bom, tá legal. Muito caramba, bom. Vocês detenaram as pessoas aqui, que vivas. Muito bom. A gente chegou e isso aqui já tava assim. Eu tô só na mochila. E aí? Gente, estratégia usar isso aqui, hein? Luiz. Eu. O que você falou que tinha coisas secretas aqui, você não falou? Tem uma coisa secreta aqui, mano. Então, não, eu sei, só que não tá funcionando, viu, seu negócio alavanca. É, que a gente puxou a alavanca aqui e não tá saindo. Será que você tem a cabeça de alguém aí? Você tem a cabeça de alguém diferente? Ah, tá, não, então já foi utilizado, já foi. Ah, então beleza. Vocês têm a cabeça do Progress? É uma pena. Não.
Quem tiver cabeça diferente, bota uma cabeça diferente de alguém. Calma aí, calma aí, mas quem usou provavelmente foi os caras lá, mano. Porque tinha um cara com a cabeça do biscoito. Ah, não, ele pegou a cabeça do biscoito, é outro. Ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou ficar com essa cabeça aqui pra beitar. Daí quando alguém chega perto, aperta o botão direito e troca pra capacete. Pode ser. Gênio. Só não vai esquecer. É. Vamos pro outro lugar. Tem vinho aqui embaixo. Vou dar uma olhada. Vai indo pra direita, eu só vou dar uma olhada e... Chat, se eu tiver que matar alguém, eu vou ter que matar, gente. Não, não tem essa tipo, assim, de escolher, vou deixar você salvo aqui. Só se for estratégia. Daí eu vou... Meu Deus, que porquinho achou? Não, a gente só vai fazendo e dropar uns itens e depois a gente... Ih. Eita! É onde o porquinho achou. Beleza, é um labirinto? É um labirinto. Tenta procurar. Pelo menos aqui a gente tá safe, né? Será? Medo genuíno de alguma coisa. Tô olhando, pode ficar tranquilo. Tá, não tem nada. Vamos pegar com pressure plate ou qualquer coisa, rapaziada. É, realmente. Oxe, tinha uma placa aqui, no chest here. É, eu vi essa placa. Aqui cai. A gente voltou pro início. É, não tem nada. Beleza, foi troll. Agora ou tem algo muito escondido. Não tem nada. Inglês ainda. Pra onde? Pra lá. Batati, não sei. Mano, tem muita gente viva ainda, mano. Olha o rotinho do segundo baú. Tinha coisa no baú? A galera tá com medo de se matar. É, então. Tinha coisa no baú? Tinha ferro e também um peitoral. Tem outro baú aqui. Ah, mas... tem uma espada de madeira com aspecto. Enderpeel! Eu quero, hein? Eu dou um hit, vai de espada de pedra. Toma e toma. Os caras vão ficar em choque. Achei duas enderpeels. Mano, esse... Boa. Quem não tem enderpeel? Eu. Tô zerado. Toma aqui. Com você. Valeu. Tinha mais uma com aspecto. Usa só pra fugir, hein? Vamos lá. Não usa pra ataque, eu acho que não é uma boa ideia, não. O que, que vocês acharam? O quê? Eu só cheguei com 2 enderpeel, deu de vídeo com o Hurtig. Todo mundo safe aí? Tô safe. Aparentemente sim. Tô safe aqui também. Vocês querem ficar aqui de boa ou quer vir? É melhor a gente ficar mais pra lá, porque se do nada o bagulho fechar e a gente começar a tomar dano. Não, a porta vai fechar? Fecha. Mas será que fecha? Só se eles acionarem. Provavelmente eles vão avisar. Deixa eu pensar... Calma. O Red é o único que sobrou, mas ele não pode fazer time. Então é de boa. Então... Vai estar Cara, mas a gente tem que fazer com que algum time morra, mano. Ainda tem... 1, 2, 3... 3 times vivos, contando com a gente. Tá. Não, são 4 times vivos. É, ainda é bastante. É. Esmeralda, legal. A gente não vai conseguir trocar. Não, quer dizer, aquele lá não tinha nada importante. Aquele não dá. Você viu esse baú aqui? Meus amigos, achei coisa boa. O quê? Diga. O quê? olha aqui pra mim. Escudinho, um pra você. Um pra você. Muito obrigado, que isso? Quer capacete? Também tem capacete aqui de ferro pra todo mundo, pode utilizar. Cara, coloca o camisa de ferro, vale mais a pena. Dá mais medo. Porque a gente já tá full ferro, mano. Isso é verdade. Cara, eu tô esperando ver se tem alguma coisa de diamante, mas acho que não. A gente pode ser um dos mais fortes. Será? Vamos andar junto. Vamos andar todo mundo junto. Cuidado aqui pra também não cair. Eu achei... Ih, rapaz. Vivo ainda, que beleza, mano. Ah, e aí, vivo. Nosso grupo aqui é o melhor, rapaz. Tá conhecendo? Gente, eu achei poção de speed 2. Então vocês estão bem... Artec, com todo respeito. Eu tô me disfarçando, Artec. A estratégia que a gente fez pra matar o time do Geleia, viu? Foi de gênio. Foi um grupo gênio. Mano, eu não sei porque eu saí da minha cadeira, meu PC desligou. Por quem? Você quer a poção? Foi nesse momento. Valeu. Speed 2. Mas eu queria avisar pra vocês que a borda vai diminuir em 10 minutos pra metade do mapa, então... Ok. Boa sorte. Tá. Tamo aqui, ó. Meu Deus. Metade do mapa, eu não sei quão grande esse mapa. Eu não sei onde é exatamente o meio no momento. Não, sim, mas...
Aí eu já perdi a noção. Vamos, já vamos procurar direção. Pela borda. Vamos procurar por gente aqui nas bordinhas que vão estar saindo agora. Meu Deus, o biscoito matou o meio alvo. Ai, velho. Doutor Biscoito, vai ser mais um final boss, gente. Muito baú nas árvores, tá? Gente, que tiver aí no chat, por favor, explica pra quem não tá. Pra quem tá perguntando aí qualquer coisa, explica pra eles o que tá acontecendo, porque eu não vou poder ler o chat hoje, tá? Dá o contexto aí, galera, no chat. Ei, calma aí que eu tô vendo uma placa bem lá no fundo. Provavelmente vai ser, tipo, baitado. Meu Deus. É. Será? Ah, cara, melhor não ir, não. A gente já tá tão bem. Ô, espada de pedra aí. Sim. Vai estar protegido. Eu vou já dar tá só uma olhadinha, bem, eu vou dar uma só uma olhadinha. E já desce aqui pra gente, e a gente vai comer as belas beiradinhas. Rapaziada, a borda. A borda. Volta. Eu pensei que começava só daqui a 10 minutos. Não, não agora. Meu Deus, o porquinho. Cadê o porquinho? Porquinho aborda, bora! Porquinho aborda, pô! Tô indo. Caracol, tá? Você não sabe a dor que é perder o seu time inteiro. Eu sei. Redzinho e Klaus estão sozinhos, então se achar eles já sabem. Sim. Roubos. Opa. Não vai opa. pro meio não. Ali. Red! Drop todos os itens! Red! Drop todos os seus itens! Dropa tudo e você fica vivo. Agora, fala daí. Por, rapaziada, você, calma. Você... Tá. É o seguinte. Não me cerca, não. Eu me sinto oprimido, por favor. Não me vai cerca. Logo. Eu não, sinto... pode falar. Dropa o quê? Todos os itens. Dropa tudo. Sério? Agora e você fica vivo. Cara, você tem uma... Ah, não tem... Dropa o... Ah, não. O que a gente precisa? Uma calça, mas ele... Calma aí. Meu Deus. Deixa. Pode deixar, Hurt. Ah, meu Deus. Mano, eu tenho medo dele estar traindo a gente pra algum lugar. Então, não segue ele! Não segue ele! Hurt, volta! Não segue ele! Hurt, que sou burro! Não segue! Meu Deus do céu! Mano, eu me separei, galera. Cadê a galera? Rapaziada, tá difícil de chegar nele. Pelo porquinho. Vou ficar com o Nicolas, mano. Pelo menos tem alguém. Cadê o porquinho? Cadê o porquinho? Meu Deus. Onde ele foi parar? Mano, o porquinho sumiu. Fica olhando em volta, vou digitar pra ele. A gente não devia ter se separado. Pois é, velho. Pelo menos eu consegui voltar. Tá, ele tá lá atrás. Ó, o Hurt tá aqui. Chama o Hurt. Seu porquinho? Hurt, vem aqui. Não. Nossa, de alguém do chat, tá bom? Oh, tamo junto aí, pessoal. Que foi, Reginaldo? Klaus, seguinte, Klaus. Eu te deixo vivo. Dropa agora tudo, sua armadura e essa espada. Gastei todo meu slash, né? Que bosta. Ah, a gente não devia ter ido atrás dele. Meu Deus. Gente, não... Cadê ele? Cadê o Hurt? Ele tá vindo pra cá, tá aqui na frente. Ah, velho, a gente não tinha que ter ido. A gente tinha que ter ido pro porquinho, velho. Cadê o porquinho, cara? Pelo menos ele ainda tá vivo. Dá pra saber. Meu Deus. Velho, ele separou, a gente não pode separar, ele separou... hein? Ele separou o Hurt da gente. Pois é. Ele não devia ter seguido. Acho que aqui pode ter alguém, hein? Tô sentindo que pode ter alguém aqui. Pera aí. Opa. Viu alguém? O LG tá ali, mano. LG, manda salve, LG, manda salve. Você gostou? Vamos comer recompensa. Opa. Ah, você dois. Quer caixa misteriosa ou 5 itens?
Calma, caixa misteriosa ou 5 itens. Cara, essa caixa misteriosa tá com uma carinha de ser nada, hein? Uma das opções é isso daqui. Caixa misteriosa ou 5 itens. Eu vou de Mystery Box. Eu gosto de surpresa. Então vou 5 itens também aí. Eu sabia que isso ia acontecer. O crime compensa. O crime compensa. Eu não vou ser mais bonzinho, não. Fica aqui perto. Tô mandando coordenado pro... Pro porquinho. Sumiu. Ninja. Nicolas, a partir de agora é o seguinte. Chega de ser bonzinho, velho. Não separa. Eu fui bonzinho duas vezes e ganhei carne podre. Só não separa, cara. Só não separa. Você pode devolver essa carne podre? Acabei de perceber que é uma forma de comida, né? Mas a gente nem precisa comer. É, não precisa comer, não. Tá no Pacífico. Então, tipo assim, é literalmente muito... o que você vai... Mais uma, então. Nossa, velho, na moral, eu só queria um salve, nem deu tempo pra eu vou fazer a chacina. Eu vou fazer a chacina aqui. Eu fico com medo. Time, não importa quem. Precisamos, a gente vai derrotar todo mundo. Gente, fica olhando em volta sempre. Se pá no F5 é melhor. Cadê o porquinho, velho? Muito difícil achar ele aqui. Ele te respondeu? Não, eu só mandei a coordenada pra ele porque ele pediu, mas daí, tipo, agora esperar ele. Fala que a gente tá perto do Artec gigante. Não tô perto, ele pode acabar indo... Assim, não, tipo... mas a gente pode ir pro Artec gigante, fala que a gente encontra ele lá. Tá, mandei pra ele que a gente tá na direita do Artec gigante. Mandei pra ele que a gente tá na direita do Artec gigante. Mas, ó, vamos ficar na coordenada, porque senão ele vai perder a gente. Vamos ficar na coordenada, senão ele vai perder a gente. Hurt, volta aqui. A gente precisa ficar aqui. A gente não pode separar, velho. Ali é o meio, pelo menos. Mano, será que ele se envolveu em treta? Porque ele não respondeu mais nada, velho. Existe a possibilidade. Morreu? Pode ser que ele tá falando com alguém, tipo, negociando com alguém. Tô o tempo todo olhando o chat pra ver se não aconteceu alguma coisa com ele. Cara, o Rush foi de novo. Ih, fudeu. Meu Deus. Não se afasta muito não, senão... O porquinho vai ser caçado pelo biscoito, mano. Meu Deus. Alpha Coda foi morto pelo Dylan. Meu Deus, é isso que vai acontecer mesmo. Meu Deus. Meu Deus. Ah, velho, o porquinho vai se matar, velho. Não. Por que o porquinho foi fazer isso, cara? Ah, mano, na moral... Cadê o Hurtig? Não sei, ele tava aqui do lado e falou X1 meio e sumiu. Mano, esse pá que ele foi no meio, vamos lá. Ele não foi pra ver isso, né? Bom, se ele conseguir se esconder pelo menos, tá bom. Cara, a gente vai morrer, hein? Tô sentindo. A partir do momento que o biscoito olhar pra gente, a gente já morreu. Eu tô com medinho, assim, sabe? Ih. Emine matou o Smart, ó. Vamos vazar, não precisamos de loot, não. Fazer o seguinte, eu vou dar uma olhada qual que é o nível dos loot. Meu Deus. E se tiver gente olhando o meio agora? Não. Não tem nada aqui, não tem nada. Só volta, então. Cadê o Hurt? Nossa, achei que era o Dr. Meu Deus. Do morto. Ei, Mine morreu. Porquinho! Achei! Finalmente! Meu Deus. Ô, oh, o Hurt sumiu, velho. O Hurt não fica junto, velho. O Red tava pro lá. Calma aí, o Red tá pro lá. Ô, oh, começou a dar fome, começou a dar fome. Cadê o Red? A última vez você viu ele. Mano, porra, era bom, Red. Tava todos vocês juntos, velho. Tá, Red? Valeu, é só isso. Ele foi misericordioso comigo, ele foi misericordioso com isso. É isso mesmo. Beleza. Rapaziada, é o seguinte, começou a dar fome, ok? Sim. E tá muito complicado. A fome tá muito rápida. Tá na dificuldade. Difícil, tá? Cadê o Hurt aqui? Tem que chamar ele pra... Ah, safe. Vamos jogar safe dessa vez. A gente tá com menos pessoas. Tem que encontrar o Hurt aqui. Alguém manda mensagem pra lá. Manda aí.
Ele tava do lado da gente, mas sumiu. Cadê? Como sempre, né? Tá assim. Quando eu ver ele, eu vou dar verdade. Uma surra nele. Xizu. Peço perdão, eu defodei outra coisa. Artec G. O que é Artec G? Artec grande. Ele tá no Artecão? Será? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Hurt? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Só toma cuidado, vamos no show. Vi um time passando. Calma, calma, calma. Calma, calma, calma. Mas já foi. Mas se ele tá passando, ele vai encontrar a gente, provavelmente. Você viu um time ou você viu só um Nick passando? Mano, parece que é walkie-talk, tá ligado, gente? Na RP, assim. Parece muito um walkie-talk. Ah, ele tá aqui. É o Hurt. Pô, que susto. Oh. Cara. Tá, eu vi um time passando por aqui, mas eles já foram, tá? Tá, pra que mas lado? Mas saí como gênio. Qual time? Qual time? Não deu pra ver. Era duas pessoas. Não sei se eles estavam brigando, se era um time. Eles estavam correndo muito. Entendi. Cara, pode ser o Red. Foi pra colado. Aqui perto. Ele foi pro lado da pirâmide. Ah, tá bom. Cara... Vamos ficar no safe, vamos ficar na safe, safe, vamos ficar safe. Vamos. A gente já sabe onde é o meio mesmo, então... Isso. Mano do foca, céu, o Red matou foca. Mano do céu, ativou um negócio do meu lado, quase que eu caí. Nossa, cuidado céu. Aqui, cuidado aqui, cuidado aqui, não! O quê? Não, nossa! Salvou, tá? Meu Deus, tá? Mano, será que é o Godem invisível que fez isso? Porque como que eu ativou o bagulho? Não sei. Não sei. Ou aquilo já tava ativo e a gente não viu. Põe um pouco pra trás, porque os times eles estão tudo querendo ficar tão em choque. Então a gente vai encontrar a gente pra trás. Eles vão estar basicamente saindo, então é isso. Tá. Se eu encontrar alguém, eu faço a mesma estratégia, pode ser? De lurar pra vocês? Pode ser, pode ser. Vou lurar pra vocês. Pode ser. Aliás, uma forma de a gente se comunicar. Vamos. Um assobio? Pode ser, okay. Tá escutando meu assobio? Fala que eu não sei assobiar. Calma, então pode ser um. Pode ser. É, melhor. É bom. Pode ser. Vamos achar. Ou. É uma casa. Tá. Não é nada. É um cara. Okay. A borda tá bem perto. Relaxa, a borda é legal. Meu Deus. O Problems com certeza caiu num desses. Ele caiu. Tá, tem pouca gente agora. Mano, o problema é que eu não lembro qual era o nome dos... Tem um baú ali embaixo da casa, mas eu tenho um medo da trap, porque esse lugar não é muito legal. Calma aí, então vai... Hein? Tem nada. Tem nada? Só sai daí. Vai que... sei lá. Tem um problema, hein? A gente tá na borda. Na borda, de comer, tá na borda. Eu tô esquecendo de comer, cara. É, e agora tem um negócio. Rapaziada, a borda. Então, não, relaxa, o negócio relaxa. Do fogo não funciona, né? Ela demora. Não funciona? F. Não funciona. Não consigo colocar fogo no chão. F. Ficamos nem botar lava também. Bom, pelo menos tem uma coisa com isso. A gente não vai morrer no fogo que alguém colocar. Verdade. Pense. Eu tenho minha espada de fogo. Ah, isso aí já é outra questão. Espera. Coisa na frente. Vem aqui pelas bordas. Vem aqui pelas bordas, Hurtig. Hurtig, vem tô aqui. Tô indo. Mano, não dá pra usar o crafting pra poder colocar minhas melancia, velho. Nossa. Nada aqui. Não, eu tô com bastante comida aqui, se precisar. Beleza. Na neve a gente se camufla. Eu não, eu sou um alvo. um alvo gigantesco. Eu recomendo remover as capas, né? Mano, tem um baú escondido aqui. Medo genuíno de abrir esses baús assim. Mano. O quê? Ah, não. Nada. Esse negócio aqui já foi loteado até umas horas. Nunca se sabe se deixa alguma coisa aí, né? É que deixa alguma coisa... Porra, assim, analisando o pessoal ali, o único que é bom mesmo é o Dr. Biscoito. Rapaziada, a gente tá na neve. A gente tá no 1.20. Cuidado pra não ter neve fofa. Tá? Verdade. Não, mas eu acho que como essa parte aqui ela foi feita em mapa. Em mapa, dificilmente ele meio que... Calma aí, dificilmente nada, né? Calma aí, trap aqui. Vem coisa aqui embaixo. Trap? Dungeon. Tem comida. Biscoito. Bota de ferro aqui. Os times foram dissolvidos? Ah, como assim? Não como tem assim? Time. Como assim? Espera. Em sinal de unidade. Meu Deus. Vamos continuar, velho. Acho que a gente tem que continuar, daí no final a gente se mata.
Porque o Dr. Biscoito vai matar todo mundo, velho. Espera, então... Cada um vai pro seu canto? É isso? Não sei. Quem fizer, tá. Morre. Então é. A gente precisa se afastar. Amigos, adeus. Mas é isso. Durou, foi bem. Foi bem legal. Gente, eu estou fudido. Estou ferrado. Eu espero que meu time antigo não queira me matar assim. Tomara que eles me tenham piedade comigo. É, mano, eu não esperava por isso não, velho. Eu não esperava o GG Biscoito, pois é. Mas é que lá. Estratégia do Ninjas do Hardcore ativada, mano. A personalidade Ninjas do Hardcore ativada. Ninja Cagão ativou, mano. Vocês não estão ligados, velho. Agora não é... Ah, agora todo mundo sabe, né, que eu tenho com essa cabeça aqui. Whatever. Eu não vou matar ele não, velho. O que eu tava falando da minha estratégia, galera? O que eu tava falando? Não posso mutar, gente. É contra as regras. Despedida. Ela morreu por um lobo. A mãe morreu por um lobo. Assim fica melhor, né? Aparece o chat. Assim fica melhor porque aparece o chat. Ah, foi erro do da DM, foi erro da DM. Foi erro da DM. Tomara que a borda não chegue aqui. Eu vou ver se o loot evoluiu. Se tiver diamante, mano. Não recarregou nada. Ah, caraca. Nada. Não tem nada demais na verdade. Pois é, né? Que susto! Né? Me tira uma dúvida agora, então, aqui. Você quer por acaso? Você quer por acaso? Qual que é o dobro de 36? 72? Você quer 72 carne podres ou dobra e passa pro próximo? Dobre pra próxima. Bom, tamo junto, tá bom? Vai lá. Manda salve, manda salve. Salve, meu mano Ninja Geek, tá de shift numa caverna aqui, totalmente sem armadura. Um grande salve, mano. Esse é o salve raro. Hey, guys, I want to give a shout out to my friend Ninja Geek 10. Thank you. Make some live streams. Yo, kill him, please. No armor. Agora em Mandarin. Zoeira, não sei não. Eu também não sei. Ai. Tem um baú ali. Oh, yes. Vambora. Bora, galera. Consegui repor minha espada. Ah, pera. O Nicholas foi morto pelo Redzinho. A gente tava com o porquinho, então o Redzinho era inimigo. É. Aí foi F, hein?
Gente, eu acho que eu vou morrer muito, muito feio, velho. O Dr. Biscoito é pro player, cara. A barreira tá diminuindo, tá? Tá numa velocidade safe. Pera. Nossa. Muita flash. Isso aqui foi muito bom. Bom, tem comida, né? Tem comida. Comida já serve. Caraca, ninja, que kill, mano! Mano, eu não esperava ele estar com uma vida, um de coração. Ele acabou de sair de uma grande batalha. Ele não me viu? Isso. Ele não te viu, velho. Você foi um ninja, realmente. Vambora. Boa, meu bom, boa. Oh, alguém clipa isso aí, mais... alguém clipa isso aí. Oi? Tem mais seis vivos, mano. Você tá no top 6, cara. É vambora! Isso. Como você mano. Se sente? Eu me sinto cagado, porque é isso, o Dr. Biscoito tá aí. Ah, ele saiu. Fiquei até triste, mano. Fiquei triste pelo redzinho, velho. Nossa, mano. O cara nem me viu, velho. Achei que ele tava vindo, tipo assim... Eu acabei de ver o ninja. Vou matar ele agora, velho. Mas não, ele nem me viu, mano. Foi meio injusto. Mas... É, tá bom. O Hurt que morreu de altura. Speed, speed. Regeneração, regeneração. Então tá, eu tenho que lembrar dessa ordem. Speed maior é pra fugir. Speed mais ou menos. Regeneração nos dois últimos. Isso é o que eu tenho que lembrar, galera. Eu vou interferir. Eu chamei o monstro. Eu chamei o monstro, mas ele não tem como vir, né? A minha morte está agora. Minha morte chegou. Valeu, valeu, mano. Algam underscore aleatoria just cheered 3 bits. Boa sorte. Valeu, valeu, mano. Vem pra cá, cachorro. Quero matar o porco, velho. O porco é aqui que eu preciso matar. Mas eu achei outra pessoa aqui antes. Ninja Gui. Eu não sou bom, mano. Você quer uma notícia? Cara, eu tô torcendo pro biscoito. Ah, não tinha nem como, eu nem tentei, mano. Foi legal, foi legal. Cara! Olha! Parabéns! Você venceu esse jogo! Doutor Biscoito tá vivo ainda, rapaziada. Mano, que coisa. O Orion, ele tá lá embaixo do bagulho, velho. Me agora senti tá honrado, aí. Mano. Pelo menos eu morri pro Doutor Biscoito. Por Kim BR. Ah, velho. Eu não vou ficar triste. Não vou ficar triste. Eita. Biscoito, eu te amaldiçoo de tudo que é ruim no mundo, Biscoito. Você tá amaldiçoado. Ô, Biscoito, tem pessoa no espectador te amaldiçoando, tá bom? Ele me vingou, Klaus. Ele falou, eu te amaldiçoou, Biscoito. Eu te amaldiçoo. Eu sua morte. Foi o Klaus. Fechou. Se você apertar um, duas vezes, aí, dá vai, pra teleportar. Eu sou X9! Não! Ok, tá a coisinha acontecendo, o que vai acontecer? A bola está diminuindo por 3 minutos, ok. A bola vai começar a diminuir. Muito legal, galera. Ah, mas... Foi no top cara, 10, sim. Mano, a gente vai jogar o nosso jogo, tá ligado? Que é Ninja. Sem medo, 4, galera. Sem pressão. Você tem noção que você acabou com um sonho, cara. Aqui, mano, tu não me viu? Mano... Você me deu uma flecha, eu tinha acabado de tacar uma Ender Pearl ali. Mas tu não tinha visto. Fiquei sozinho. Não, porque eu tinha acabado de tacar o Mirror Pill. Ah, velho. Eu achei que você tava indo, demais, tipo, sedento em mim, velho. Não, eu tava correndo do Dr. Biscoito, eu tava com um de vida depois de tacar o Mirror Pill e você me deu uma flash. Bora. Eu nem consegui dar dano no Dr. Biscoito, só fiquei em choque e corri. É, então. E também. O Redzinho. Dinheiro, assim, sabe?
vou te matar. Tô zoando. Caramba, que susto, mano. Pegadinha, pegadinha, amigo. Cara, pegadinha. É isso. Pegadinha. Ninja! Fala a verdade pra você. Você apareceu, a borda tá diminuindo. Dr. Biscoito. Você entrou no... cara, realmente também, na batalha cara. Final, cara. Então boa sorte. Eu queria dizer que o ninja obrigado, arrasou obrigado. E eu tô triste que ele não tava no nosso time. Pessoal, bolão dos mortos. Mas, assim... Bolão que dos mortos. Bolão dos mortos. Quem que vocês acham que vai ganhar? Mano, eu vou de do amigão do Dr. Biscoito, mano. Eu vou no Orion. Não, eu vou no Porquinho. É muito difícil, cara. Sumiu! Aposto tudo no Orion. Tira o Porquinho, vamos no Porquinho. Sumiu. Caraca, tem gente no meu chat torcendo pro Porquinho, mas eu tô torcendo pro Orion. Então tá, Orion. Nossa, então tá bem dividido, hein, mano. Tá bem dividido. Ele quebra o jogo, velho. Visão dele, hein, gente, ó. Vamos ver o biscoito. O biscoito tá no meio. O biscoito dominou o meio. O homem dominou o meio. O meio é meu, Artek. Qual que é a sua tática, biscoito? Me fala aí, me fala a sua tática. Esperar você fechar, matar o Porquinho e depois matar o Orion quando ele aparecer. Bem básico, né? Você gravou sua tela, Julian? É que eu não tenho muito o que fazer, eu tô esperando o porco aparecer. Eu pensei que ele tá fazendo netherish, um bagulho assim. Que ele nunca chama pra X1 se ele não tá mais forte. Tá, mas eu vou falar a verdade pra você. Esse PVP pode ser a coisa mais boa do mundo. Cadê seu machado? Não tem machado nesse jogo. Não encontramos. Tem que ser o PVP de espada. Pequena, né, menino Eli? É, realmente, mas o que não é pequeno é essa oferta de agora, biscoito. Você quer dois packs de carne podre ou dobra e passa pro próximo? É, biscoito. Beleza. Eita. Não, X1 não. Meio logo. Ele tá falando isso, mas eu acho que os três não foram pro meio. Se ele estivesse falando isso pra uma pessoa, Scott. Meio que faria sentido. Não, eu tô louco. Eu tô maluco. Eu acho que você tá maluco. Obrigado, Otec. Nossa, vocês confiaram muito em mim, galera. Não, é verdade, tem no meio, tem um machado no meio. Verdade. Obrigado, feliz. Verdade. Calma aí, eu tenho um plano. Ô, menino Pig. Vai ganhar. Oi. Só, vamos esconder aqui pra ninguém. O porquinho tá do outro lado. Quantos você já matou até agora? Orion. Então acho que uns dois. É, 3, 9, não sei quantos. Votem aí, galera. Vocês têm 2 minutos pra apostar, tá bom? Apostem. Agora vai começar a grande batalha. A borda tá fechando, amigos. Eu tive um susto. Pescaria do Low Id. Meu Deus. Deixa eu ver como tá o Orion. O Orion tá escondidão. Mano, eu tinha que ter ficado assim, velho. Eu fui burro, mano. Fui burro, velho. Irmão. Eu não ia, mas... Isso aqui, velho. Boa pessoas, estou tendo moleque demais, muito demais. Vou fazer um meme, galera. Vou falar uma coisa muito aleatória enquanto eu tô voando ali, fingindo que eu não sabia que o microfone tava aberto. Tipo... Batalha final. Porra, chat, eu falei que eu não caguei na geladeira. Eu tô Orion também. Agora a gente vai descobrir que... Briga da braba, é. Demorou, mano. Vai, biscoito. Estratégia do Orion. Caraca, biscoito, o perk tem muita flecha, velho. Aí, o Red. Oi. Você sabe, caraca, a flecha que você falou que veio do nada? Aham. Eu acho que foi você. Eu acho que fui eu que atirei quando eu alguém com ele. Não, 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 não. Ai, tomei dele. Nossa. Acabou. Nossa, acabou. O Orion ferrou muito a parada. Meu Deus do céu, pelo amor. Nossa! O porquinho foi gênio. Nossa, mano. Minhoco, vai acabar. Ele jogou regen no biscoito. GG. Ganhou, pô. Viciado, psicopata. Viciado mesmo, não tem jeito. Uma pessoa. Mano, que isso, velho. Poderia vencer isso, Artek. Gente, eu vou ter que cancelar. Sabe, biscoito brasileiro! Porque acabou antes do tempo, mas cagou de tudo. Campeão da primeira edição, Artek Games! Eu queria ver seu escudo, na verdade. Você já sabia que qual você ia ganhar? Qual é a hora? Você sabia que você ia ganhar? Eu conheço você, meu gigante. Marmelado. Você sabia que você ia ganhar, velho? Você sabia que você ia ganhar? O que eu ganhei? O que eu ganhei? Qual é o meu prêmio? Não, cara. Eu confio em ti, cara. Não deu, não deu. Obrigado, 2-1! Você acabou de ganhar. Obrigado, Artek! Glória e honra! O que vocês acharam do evento, galera? Meu biscoito surpreende total de duas pessoas. Ah, não sei. Eu curti, velho. Foi divertido pra caralho. Caraca, mandou muito bem, velho. Mandou muito. Chat, obrigado a todo mundo que ficou aqui acompanhando, torcendo, mano. É isso, né? Surpreendeu duas pessoas? Mano, não sei onde ele conseguiu um machado, velho.
Tipo, muito forte, sabe, cara. Como é que pois é, mano. Marmelada. Vale dizer que o Biscoito treinou em live antes, tá, guys? Só vai Sem vida. Baixa! Bota todo mundo no criativo aí, vamos ver quem sobrevive agora. Vai, bota aí. Sobrevivência. Bota aí no sobrevivência. Meu Deus! Vagabundo. Ai, cara. Nossa, aqui embaixo. Onde a gente tava? Se fosse você, eu ganhava. É o X1 menagem. Não consegui achar o meu clipe da sua kill. Manda lá no Discord lá, que a Drift manda nos grupos do Discord, tem um chat chamado Clips, né? Que legal. É isso que eu ia falar, tem after? Não. Quem vai vir pro after, galera? Parabéns, Biscoito! Vai ter after? Vamos pro after. O after do Artec Games. Eu acho que todo mundo contra biscoito. Biscoito agora. Você é muito meu amigo, mas eu te odeio. Odeio você, Klaus. Klaus, você é o pior ser humano. Matou contra pelas costas. Matou o Klaus pelas costas, eu vi. Odeio o Klaus, velho. Hurtig, eu só te dei um vídeo, você morreu sozinho. Humano. Você é o pior ser humano. Você morreu sozinho? Não. Bom, é isso, galera. É, pode sair, né? Depois eu topo, isso aí. Bom, depois eu topo. Ok. Artec não falou mais nada, né? Então... É isso. Esse foi o evento. Cara, na moral... Muito legal. Esse evento aqui, gente, talvez seja o primeiro de muitos, né? Tipo, quem sabe, né? No futuro a gente participe de mais eventos nesse nível. Quem sabe até em inglês. Nossa, velho, que massa. Que da hora. O que você achou, Lilian? O que você achou da comunidade de Minecraft do Brasil? O que você achou da comunidade desses eventos, dessas lives, desse entretenimento? Mano... No futuro teremos muito mais, galera. Vai ser, mano, que da hora. Na moral. Eu vou raidar, então, agora o Artec. Não sei se ele vai estar em live. Tá bom? A gente vai de raid lá no Artec. Mano, acho que não tem muito o que eu falar mais. Eu vou postar os clipes lá no Twitter pra vocês verem, quem quiser rever. E, mano, surreal, cara. Surreal. Muito legal. Dar raid em inglês, mano? É. Pois é. Bom, é isso, gente. Amo vocês. Obrigadão por essa live. Foi uma live mais diferente. Raramente teremos lives assim. Então, espero que vocês tenham aproveitado. E é isso. Vai ter o VOD lá no canal do YouTube. Não com a música. Vai estar sem música nenhuma. Porque música com copyright é foda. E é isso. Amo vocês. Vou estar lá no Discord sempre. Ah, e também, quem não tá sabendo, eu tô sempre lá nas causas do Discord jogando um jogo diferente. Por exemplo, hoje eu tava jogando Nier Automata. Jogos que eu não vou jogar aqui em live, eu jogo lá na call do Discord pra mostrar pra vocês. Então, se vocês quiserem call e tudo mais, e ver eu jogar, é só entrar no Discord. Bora lá, raidizada no Artec, bora lá. Manda emojizinho de coraçãozinho lá pra ele. E, mano, vambora. Foi muito, muito legal. E é isso, gente. Obrigadão de verdade. Vejo vocês. Não sei se eu vou fazer live amanhã, provavelmente não. E nem domingo, provavelmente também. A gente volta na segunda-feira. Não tá acontecendo tanta coisa de novo no QSMP. E também eu quero usar esse tempo pra focar no canal e nos projetos. Que eu ainda não posso falar muito, mas são projetos bons. Muito legais. E logo, logo vocês vão saber. E vambora, mano. Que a gente vai migrar o conteúdo pra inglês. Vai ser muito, muito legal. E vambora, gente. Amo vocês. Vejo vocês segunda-feira. Caso tenha live amanhã, vai ser uma live surpresa, então. Uma live aleatória ou domingo, não sei. Se pá que eu fico na call do Discord, tá? Amanhã e domingo talvez eu fique na call do Discord. Vou descansar, vou trabalhar também pra caralho. E a gente vai conseguir dar... eu vou poder revelar o projeto pra vocês logo, logo. Provavelmente lá no meio de agosto. Vamos? Bora. Você é incrível. Valeu, Bife. Brigadão. Vocês todos são incríveis. Brigadão, gente. Amo vocês. Se a gente começar a desenhar... Não, vocês podem desenhar. É até bom, mano. Se vocês ficarem lá desenhando e tudo mais. Então vamos lá, gente.